Você acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é para quem entrega. E para quem se entrega. É para quem planta. E para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Boa tarde para você que gosta de futebol. Imagens ao vivo do estádio Doutor Ercílio Luz, o gigantão das avenidas. Palco do jogo de hoje, final do Campeonato Catarinense. A ida é em Itajaí, no gigantão. Brusque e Criciúma, os dois finalistas da edição de 2024, fazendo novamente a final. Repeteco de 2023 com inversão dos mandos e também com um novo palco. Hoje o gigantão recebe Brusque e Criciúma. E no próximo sábado, Heriberto Wilson, lotadaço para Criciúma e Brusque, o jogo da volta da final, para a gente conhecer o campeão de 2024. E aí, o Brusque larga na frente, vai dar Tigre, promessa de muita emoção aqui na MBTV. Eu sou o Cacá Oliveira e vou narrar Brusque e Criciúma, final do Campeonato Catarinense, com os comentários de Newton Bleichwey. O Newton, boa tarde, Newton, bem-vindo à transmissão da MBTV. Boa tarde, Cacá Oliveira, principalmente uma boa tarde ao amigo de casa. E hoje é aquele dia tão esperado, tão aguardado. Hoje é final, hoje é o dia que essas equipes tanto buscaram. E aquele momento, são duas finais, 180 minutos, os primeiros 90 teremos aqui. E equipes que vivem momentos diferentes, uma equipe é a segunda, o segundo melhor ataque, é o Criciúma, e no outro a melhor defesa, a equipe do Brusque, que tem um sistema sólido. E vão aqui nesse jogo, e uma reedição, né, Cacá, principalmente de 2023. Será que agora o Brusque consegue ser campeão? Será que o Criciúma será bicampeão catarinense? Vamos ver aí nessas dois jogos, hoje aqui em Itajaí e o próximo lá em Criciúma. O Brusque passou pelo Marcílio Dias nos pênaltis e tirou o Avaí na ressacada. Já o Criciúma, melhor campanha, passou pelo Ercílio Luz e tirou o Barra nos pênaltis. O Barra danado forçou até as penalidades. Muita emoção no Campeonato Catarinense. E agora, as duas equipes se enfrentam na final, Brusque e Criciúma. E eu vou lá para baixo, lá no gramado, com a nossa repórter Giovana de Assis, trazendo as primeiras informações do Bruscão e do Tigre. Boa tarde, Giovana. Boa tarde, amigos ligados na MBTV. São as grandes emoções da final do Campeonato Catarinense 2024. Foram disputas de pênaltis, muitos gols até aqui. E agora teremos Brusque e Criciúma aqui no estádio Doutor Ercílio Luz. Tem novidade nas equipes. Ronei, Madison e Gemerson entram no lugar de Cristóvão, Rodolfo Potiguar, que está suspenso, recebeu o terceiro cartão amarelo na última fase, e Dionísio. E também do lado da equipe do Criciúma, Jonathan, no lugar de Viseu, é a escolha do técnico Cláudio Tencati. Valeu, Giovana. Newton, quero bater um papo contigo. Primeiro vamos falar das coisas boas. Quem é que tá voltando, né? Do lado do Brusque, Paulinho Mocelin recuperado de lesão muscular. É uma opção interessante. Fica no banco, tinha expectativa dele começar jogando. O Brusque foi a equipe que teve o maior número de mudanças, né? Até a questão do Rodolfo Potiguar é aquele jogador que joga entre linhas, né? Ele vai movimentar a questão do esquema tático do Luizinho Lopes, que jogava num 4-1-4-1, né? O Rodolfo Potiguar é aquele cão de guarda à frente da defesa, que fazia a ligação das linhas. Qual é o peso da ausência do Potiguar hoje? Ah, muito grande, Cacá. Ele é aquele jogador que a gente viu que cresceu muito na competição, principalmente defendendo o setor defensivo, fazendo essa ligação da defesa ao meio campo, perde bastante. Só que aquela coisa, o Luizinho mexeu no esquema, Cacá. Ele vem de uma maneira diferente, porque ele sabe que ele tem que fazer o resultado no dia de hoje. Porta do vestiário, você acompanha. O Brusque vai entrar com uma camisa em alusão à luta contra o racismo. Brusque já está pronto para entrar no gramado. Estamos aguardando o time do Criciúma, que continua no vestiário, que é lá do outro lado, embaixo da arquibancada descoberta. Do lado do Criciúma, Newton, Marquinhos Gabriel está recuperado, está no banco de reservas, porém o Tencati segue sem o Wilker Angel, que estava emprestado para a seleção.
mas acabou se lesionando num amistoso e desfalca, pelo menos hoje. É, a maior surpresa é o Marquinhos Gabriel. Tinha muita expectativa que ele pudesse sair jogando hoje, né? Ele não jogou na última partida. É aquele jogador que a gente sabe que dá esse último passe de qualidade para os jogadores no ataque. E também o Tencati tem que mudar o seu esquema tático. No dia de hoje, a gente vê que a preocupação do Tencati, principalmente, é conseguir posicionar a equipe para não tomar susto nos contra-ataques da equipe do Brusque. É uma equipe muito rápida quando toma a bola. Tá aí o clima. Você dentro do gramado do Gigantão das Avenidas, porta do vestiário do Brusque. Lembrando que o jogo hoje é no estádio Doutor Ercílio Luz por conta do veto para o Estádio das Nações e da opção do Brusque por jogar em Itajaí. Semana foi importante, acordo com a diretoria do Marcílio, aluguel combinado, aluguel pago. E o Brusque vai mandar a final em Itajaí, é mais perto do que Joinville. A Copa do Brasil está confirmada em Joinville. Brusque mandará na Arena. Mas o catarinense é em Itajaí, mais pertinho de Brusque. Agora, Nilton, o Criciúma este ano não foi bem no Gigantão, hein? Contra o Marcílio perdeu de 1-0 e contra o Barra perdeu de 2-1. E além do mais, a derrota que o Criciúma teve em casa foi diante do Brusque. Também tem isso. O Brusque foi lá e conseguiu derrotar a equipe do Criciúma. Mas ano passado o Criciúma foi campeão em cima do Brusque. E isso, tem essa questão da reedição da final do catarinense. E também, cara, tem outra situação. A equipe do Brusque vem ajeitando a sua equipe no decorrer da competição. A equipe foi crescendo. Do outro lado, o Criciúma, ele não conseguiu evoluir o seu trabalho. Tem muitas complicações. Essa semana, os dois treinadores tiveram uma semana toda para se preparar para esse confronto. Isso é muito importante no foco, a questão da preparação física. E acredito que teremos um grande duelo nesses dois jogos. Tá aí o Criciúma. Tigre também aparecendo na sua tela. Teremos o protocolo de início de jogo. É final do Campeonato Catarinense, meus amigos. Vai ser legal demais. Temos um bom público no Gigantão. Aqui é coberta praticamente lotada. Arquibancada descoberta ainda com alguns lugares. Arquibancada visitante, a curva destinada para o Criciúma, praticamente lotada também. Acredito eu que temos um público superior a 3 mil pessoas hoje. Tem gente entrando ainda. Isso, é. Ele lembrar isso, tem torcedores entrando ainda. Eu acredito que vamos ter entre 3 mil a 3.500 torcedores aqui. Tem a torcida do Criciúma. Torcedor Carvoeiro. Na tua queda, nós te levantamos. Essa frase que está na faixa da torcida do Criciúma é exatamente o momento que vive o Tigre. Criciúma caiu para a Série B e se reergueu a sua grandeza, chegando à Série A do Brasileiro. Torcida do Brusque presente em bom número. Essa é a arquibancada coberta. Momento em que as equipes entram no gramado. Braulio da Silva Machado puxa a fila, traz todo mundo. Brusque, Criciúma, Criciúma e Brusque. Mais uma final de campeonato catarinense. O Criciúma em busca do bicampeonato, em busca da sua 12ª conquista em Santa Catarina. O Brusque querendo a terceira estrela. E aí temos neste momento a faixa lutar contra o racismo. Campanha do Brusque. Momento da faixa sendo mostrada aqui no estádio Doutor Ercílio Luz. Algumas crianças também acompanham os jogadores. Lutar contra o racismo não é uma opção, é um dever de todos. Campanha do Brusque. Olha que legal essa imagem, você dentro do gramado. Vamos com o hino nacional brasileiro.
Jogadores se cumprimentam, cumprimentam a arbitragem. Já já a gente vai ouvir os técnicos. Pré-jogo especial da MBTV para você. Sobe o som, a torcida do Brusque no Gigantão. Quatro e meia da tarde, a bola rola. É final do Campeonato Catarinense 2024. A reedição de 2023. Brusque Criciúma. Vamos trazer as escalações. Na tela, Matheus Nogueira, o goleiro, camisa 1. Ronei 15, Jansson 3, Wallace capitão 4, Alex Juan 66, 33, Madison 19, Serrato 8, Gemerson 10, Dentinho 11, Diego Tavares 9, Olavo, Luizinho Lopes que conversa com a gente neste momento. A gente só está esperando aqui o ok para conversar com o Luizinho Lopes, já te aviso, Cacá. Perfeito, vamos trazer então o Criciúma. Na tela, o Tigre, de Gustavo, camisa 1, Claudinho 2, Rodrigo, capitão 3, 7, Felipe Matheus, 8, Barreto, 11, Kaiser, 13, Jonathan, 16, Tobias Figueiredo, 19, Meritão, 22, Marcelo Hermes, 23, Éder, técnico Cláudio Tencati, que já já conversa com a gente também. Arbitragem hoje é FIFA, Braulio da Silva Machado, assistente número 1 é Johnny Barros de Oliveira. Assistente número 2 é Bruno Miller. E tem VAR novamente. Cabine do VAR para você. Hoje trabalha Charlie Wendereti. Auxiliar do VAR, Elton Nunes. E a Luciane Rodrigues dos Santos. Cacá. Vai, Giovana. Só passando aqui a informação, a gente vai começar com o Luizinho Lopes falando então sobre a escolha do Gemerson no lugar do Dionísio, começando hoje então, né, contra a equipe do Criciúma. Nós temos um elenco de muita qualidade, em todos os jogos vocês têm percebido que a gente tem sempre variado um, dois jogadores, às vezes por força maior, outro por estratégia. Hoje por estratégia, nós precisamos ter uma estratégia para iniciar e para terminar a partida. Valeu, muito. Tá certo, Cacá. Luizinho Lopes, técnico do Brusque. Já já vamos ouvir Cláudio Tencati. Luizinho deu uma coletiva durante a semana também, falando de um final diferente, né, em 2024. Muito cobrado, né, Cacá, na questão de entregar o título ao torcedor do Brusque. Pois é, e o Tencati foi campeão ano passado, tá de novo comandando o Criciúma. Giovana. Tencati falando agora. O jogo de hoje a gente entendia que não cabia, o Viseu tá com problema também lombar, né, então também foi uma opção dessa forma, clínica. E a opção do Jonathan e Claudinho, porque o corredor esquerdo do Brusque é muito forte com o Alex Juan. Então a gente sabe que ele tem liberdade para sair, tem uma dobra com o atacante, então a dobra também de lateral é para prever também. Tanto marcar, mas liberar o Claudinho depois. Então é aquela estratégia, né? Um defende bem, o outro ataca, então é, a gente sabe como a equipe do Brusque joga, cresceu muito, então as ideias são essas. Esse foi Cláudio Tencati, treinador da equipe do Criciúma, respondendo então questionamentos sobre a mudança da equipe hoje. Começa com Jonathan, Felipe Viseu no banco de reservas, Cacá. O lado direito do Criciúma com Jonathan e Claudinho. Cacá, a gente conversava aqui antes do início do jogo e eu falava pro Cacá, o Jonathan vai cair pro lado direito. Por que que o Jonathan vai fazer? Ele vai fazer a cobertura. Porque geralmente nos jogos do Criciúma o Claudinho ele sobe, ele é um jogador que tem muita liberdade e automaticamente fica um espaço. E como muito bem falou o Tencati, o Alex Juan também é um jogador que gosta de subir, gosta de dar apoio, e nesse momento ele tem que ter um jogador para cobrir, para fechar esse espaço, e é o que ele utiliza. É aquele trabalho antijogo, tático dos treinadores, que é uma peça de xadrez. Tem que mover uma, muitas vezes, para tentar segurar o adversário. Agora, olha que legal, Nilton. Do time do ano passado, 6 titulares do ano passado seguem no Brusque. Matheus Nogueira, Wallace, Alex Juan e Gemerson. Esses, inclusive, titulares hoje. E ainda suspenso Rodolfo Potiguar, mas que é titular novamente no Brusque, né? Hoje não joga por força de cartão. E o Guilherme Queiroz é uma baita opção do banco. Que tá no banco, né? Cacá, e assim, ó, você pode ver também que essa semana o goleiro Matheus Nogueira ganhou camisa personalizada, São Nogueira, virou lá em Brusque, pelo momento que tá vivendo. Os dois goleiros são destaque das equipes aí. Do lado do Criciúma, nós temos 7 titulares do ano passado que seguem no Criciúma. Gustavo, Claudinho, Rodrigo, Marcelo Hermes, Felipe Matheus e Éder, que hoje são titulares novamente. E ainda tem o Alisson Maia, que faz parte do elenco.
Então veja como os times são muito parecidos. E lembrando, comissão técnica é a mesma. Kaká, isso é muito importante para o amigo de casa entender. Para você manter uma equipe com a qualidade, você tem que ter uma estrutura, um esqueleto dela. Então você vai trazer jogadores, você vai qualificar o teu elenco, trazer reforço. Mas você tem que manter uma base, uma espinha dorsal dessa equipe. E não é por acaso que essas equipes chegam no segundo ano consecutivo numa final de estadual. É pelo excelente trabalho que vem desempenhando. E são os times que vivem os melhores momentos em Santa Catarina. O Criciúma ano passado subiu para a Série A e o Brusque ano passado subiu para a Série B. Jogando Copa do Brasil, são os nossos representantes. Novamente confirmados ano que vem. Então não é por acaso. O trabalho, tudo isso é fruto de um trabalho. Agora, Nilton, o Brusque chega à sua terceira final consecutiva e a 4 finais em 5 anos. E tanto é que você falou ali, o Luizinho vem até um pouco pressionado. Porque o torcedor quer o título dessa vez, quer, né? Ano passado bateu na trave, mas a gente sabe que só por chegar na final já traz vaga de Copa do Brasil, deixa a equipe num nível bem alto. Né? Em 2020, o Brusque foi vice-campeão para Chapecoense. Em 22, campeão contra o Camboriú. E ano passado, vice para o Camboriú. Pro Criciúma, perdão, ano passado. Éder dá a saída para o Tigre. Criciúma começa jogando. Final do Campeonato Catarinense. Já tem curiosidade sobre o Criciúma também. Lembrando que esse é o centenário do futebol catarinense. A Taça Cena especial. Autoriza Braulio da Silva Machado. Bola rolando no gigantão das avenidas. Brusque Criciúma. Jogo de ida. Final 2024. Agora, sobre o Criciúma, gente. O Tigre foi campeão no passado, busca o bicampeonato. Criciúma não conquista 2 títulos seguidos desde 1990, quando foi bicampeão e depois em 91 foi tri. E o futebol catarinense não tem um bicampeão desde a Chapecoense 2016-2017. É o Criciúma querendo fazer história. E se o Criciúma for campeão esse ano, ele empata em número de títulos com o Joinville. 12-12 se tornam aí o terceiro, atrás apenas de Avaí e Figueirense, que tem 18 títulos. E um estadual histórico, né? No ano do centenário. Perfeito. Primeiro minuto, tem muita história em campo. É o centenário do futebol catarinense. 100 anos de muita história. Brusque e Criciúma mais uma vez na final. Esse é Rodrigo. O jogo tá parado. Braulio da Silva Machado chama atenção. É da Gandula, Giovana? Alguma coisa no campo. Isso mesmo, parece que estão arremessando objetos no campo. É um copo. É um copo descartável. Lembrando que por determinação do PROCON, essa semana tivemos essa notícia, as finais do catarinense terão distribuição gratuita de copos de água. Até o PROCON queria garrafinhas d'água, mas a Polícia Militar entendeu que era melhor não, por conta de pessoas como essa que jogam um copo no gramado. Imagina uma garrafinha d'água, né? Lamentável. Vira o jogo, Jonathan. Bola para Rodrigo. Criciúma tem a bola. Felipe Matheus. Dividiu com o Serrato. Volta para ele. Ganhou no peito. O passe para Claudinho. Bate no Alex Juan. O Brusque vai ter o contra-ataque com Olávio. Tem o corte. E a bola sai. Você que está acompanhando a final do Campeonato Catarinense, deixa o like na nossa transmissão, compartilhe com seus amigos. Estamos ao vivo com a final, Brusque Criciúma, jogo de ida. E não deixe de se inscrever no canal da MBTV também. Princípio de confusão, Braulio já pega a bola, dá uma conversada ali com o Claudinho. Claudinho tá bravo. E levou a pior Felipe Matheus. É um lance mais forte, né, Nilton? Isso, ele acabou chegando atrasado. E lembrando, com a ausência do Marquinhos Gabriel, o jogador que vai ser esse jogador pensante, que vai dar qualidade nessa última bola, é o próprio Felipe Matheus, né? Por isso que já chega uma marcação bem forte nele. Felipe Matheus tem feito bons jogos com a camisa do Criciúma, né? É o segundo melhor em assistências na equipe do Criciúma, só perde pro Marquinhos Gabriel. Se inscreva no nosso canal, sempre transmissões especiais na MBTV. Final do ano tem Copa Santa Catarina. E claro, sábado que vem o jogo da volta da final também com transmissão da MBTV. Meritão. Bola para trás com Tobias Figueiredo. Meritão.
Bola para Marcelo Hermes. Sobe o Tigre. Éder. Caindo agora pela esquerda. Volta para o Marcelo Hermes. Mais atrás com o Barreto. Trabalha o Criciúma. Tobias Figueiredo. Bola para Rodrigo. Criciúma segue sem Wilker Angel. Claudinho. Passe para dentro da área. Recupere Anson. Chuta para fora. Escanteio para a equipe do Tigre. E Anson está desde a campanha incrível do Brusque na Série D do Brasileiro, campeão brasileiro da Série D em 2019. Zagueiro histórico Jansson na sua tela. Escanteio para o Criciúma. São 4 minutos do primeiro tempo. Tigre tomando mais iniciativa nesse início de jogo. Autoriza Braulio da Silva Machado. Claudinho levanta para dentro da área, tira de cabeça Jansson. Marcelo Hermes. Para trás, bola com Barreto. É o último homem de linha do Criciúma. Bola para Jonathan. A inversão de jogo é para Éder. Tentou dominar, não conseguiu, a bola sai. Brusque está invicto a 10 jogos, 5 vitórias e 5 empates. Última derrota foi para o Inter de Lages, na 7ª rodada da primeira fase, no dia 11 de fevereiro. Mais de um mês invicto. Para muitos, o Brusque cresceu na hora certa. Marcelo Hermes. Tem lançamento, é para Renato Kaiser. Sai do gol, Matheus Nogueira. De cabeça ele faz o corte. Torcida do Brusque gosta. Bola para Meritão. Vem Criciúma mais uma vez. Trocando passes, Kaiser para Marcelo Hermes. Levantou para Éder. A bola correu demais, é tiro de meta para Matheus Nogueira. Kaká, e a gente vê a característica das equipes nesses primeiros minutos de jogo, praticamente como elas jogam. Criciúma numa linha alta, pressionando o adversário. E o Brusque, uma linha defensiva, todo mundo segurando a marcação. É difícil encontrar espaço na defesa da equipe do Brusque. Se fecha muito bem. Tem dividida, a bola vai sobrar com Renato Kaiser, o cruzamento para fora da área, e Anson chegou primeiro e escorregou. Criciúma cria um toque no braço. A bola sobra com Alex Juan, de calcanhar ele passa, errado. Vem Criciúma, bola para Claudinho, tem carrinho do Marco Serrato. É lateral Tigre. 6 minutos. Jonathan para fazer a cobrança, bola para trás. Rodrigo domina, toca para Jonathan, devolve para Rodrigo. Vai levando o zagueirão, tenta o passe, a bola chega no Barreto, deixou pro Éder, que bolão pro Felipe Matheus, dentro da área, tentou o passe, o Wallace recupera. E aí tem carrinho, tem muita raça, o jogo tá bom, Newton. Bem movimentado, a equipe do Criciúma vai pra cima, vai tentando encontrar espaço na defesa do Brusque. O Brusque se fecha bem com duas linhas ali, praticamente todo mundo na marcação. O Brusque ainda não conseguiu encaixar esse jogo dele, que é uma jogada de saída rápida, né? Um contra-ataque. Tá bem fechadinho, sofrendo essa pressão inicial da equipe do Criciúma. Bora se inscrever no canal da MBTV, tamo junto! Deixa o like na transmissão, compartilhe com seus amigos. Somos 17 mil aparelhos conectados nesta tarde de sábado. Sábado que vem, 4:30 da tarde, o jogo da volta no Heriberto Wilson. Com a bola, Serrato. Tem lançamento para Alex Juan de primeira. Recomeça o Brusque, bola para Wallace. Tá brabo o Luizinho Lopes. Marcos Serrato. Jansson. Volta com o Serrato. Luizinho tá bastante agitado aí embaixo, hein, Giovana? Isso mesmo, Kaká. Ele é um treinador já conhecido por ser bem agitado. E do outro lado, Cláudio Tencati, um pouco mais tranquilo. Dentinho. A bola sai, é lateral para o Criciúma. 0-0, nada de gols no gigantão, é Brusque Criciúma. Claudinho aproveita para tomar uma água. 0-0 o placar, estamos com Brusque Criciúma. Tem a bola o Tigre. Rodrigo. Tobias Figueiredo. Bola na esquerda com Marcelo Hermes. Éder, tentou a corrida, tem falta. Falta para o Tigre.
O Éder tá caído ainda, hein, Giovana? Isso mesmo. Braulio vai lá conversar. Você achou que foi para cartão, Newton, ou segue apenas a falta? Ronei foi quem fez a falta. Cacá, cabe até um cartão, mas acredito que ele vai deixar somente no momento, só naquela advertência. E o Ronei, ele não vai em momento algum na bola, né? Vai só no jogador, no Éder, e acaba fazendo uma falta ali, impedindo a progressão do atacante. Luizinho, bastante agitado. Uma característica do técnico do Brusque. Cacá. Fala, Giovana. Só um detalhe, enquanto a bola ainda não rola, Jansson e Wallace são os jogadores do Brusque que estão pendurados, caso levem cartão amarelo aqui hoje, ficam de fora da partida de volta lá no Heriberto Wilson. Pois é, é a zaga do Brusque. Jansson e Wallace. O Rodolfo Potiguar não joga hoje por suspensão. Criciúma não tem ninguém pendurado. Meritão. Bola para trás. Tobias Figueiredo. Vira o jogo para Jonathan. De primeira para Claudinho. Tenta o passe. Tem dividida. E aí? Braulio entendeu que é tiro de meta. Tá caindo uma dupla de zaga que já vem com entrosamento. Há muito tempo jogam junto aí essa linha defensiva. O Alex Juan, o Wallace, o Jansson. Então, assim, ó, um dos jogadores desse aí, que é retirado muitas vezes, traz um prejuízo muito grande para a equipe. E a questão da zaga pendurada, Newton? Quero te ouvir. Cara, aquela coisa, né? Vai ter que ter um pouquinho de prudência naquela chegada. Só que no jogo, é difícil você falar para um jogador defensivo cuidar com a chegada. Tem hora que o jogador tem que ir ali e acabar cometendo a falta. Então pode acontecer de perder um desses jogadores aí para a segunda partida da final. Meritão. 10 minutos, primeiro tempo, 0-0. Rodrigo. Troca passes, o Criciúma. Tobias Figueiredo. Tamo junto na MBTV, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma transmissão. Melhores momentos também são publicados no nosso canal. Tamo junto com o Campeonato Catarinense. Bola para Marcelo Hermes. Kaiser tentou devolver, recupera o Brusque. É um perde e ganha. Barreto. Trabalha o Tigre. Mais uma vez Barreto. Tentou roubar ali o Madison. Bola para Marcelo Hermes na esquerda. Volta a jogar. 11 minutos. Marcelo Hermes. Vem Criciúma. Tentou o cruzamento. Bate no Diego Tavares. A bola sai. Lateral Tigre. Bola para trás. Quem canta agora é a torcida do Criciúma. Dali, dali Tigre no Gigantão. Tá bonita as arquibancadas. Torcidas dando show à parte. Marcelo Hermes, cruzamento na área, tá na mão do goleiro. Fez falta Renato Kaiser. E agora deu uma dura do Matheus Nogueira. Kaiser deu uma dura no goleiro do Brusque. O Braulio vai lá. Com o dedo em riste, hein? Opa, esquentou o clima. Newton Blaichvel, Kaiser e Matheus Nogueira. É, ele não gostou porque sobrou uma perna ali no lance na hora que ele... E tem um braço também, né? Isso, ó, você vê que ele faz a defesa lá, ó. E ele utiliza ali as pernas depois. E o Kaiser não gostou disso, foi cobrar, tirar satisfação ali. E ficou por isso mesmo. Aquela conversa do árbitro ali, ó, assim, se acalme, vamos continuar a partida. Bola para o Wallace. Tem cabeça. Barreto no peito. Aça. Barreto no peito. Ajeitou. Meritão tenta o passe. Jansson ganha. Dentinho de cabeça para ninguém. De graça para Claudinho. Bola para Éder. Tem lançamento. Que bolão para o Kaiser. Foi um pouquinho mais forte do ideal. MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Mostre que você é um vencedor. Use o código MBTV. E vem pra Magic. Rodrigo faz o corte, bola pra fora. 13 minutos, primeiro tempo. O jogo da volta marcado pra sábado que vem, 4:30 da tarde, no Heriberto Wilson. Lateral Brusque, bola para dentro da área. Rodrigo faz mais um corte.
Felipe Matheus de cabeça para ninguém, a lateral Brusque. A bola sai pela linha lateral, o último toque foi do Criciúma. Não, do Brusque. Por isso o lateral do Tigre. Nilton, o jogo deu uma caída agora, né? É que é um jogo muito estudado, um jogo truncado, poucos espaços. Você vê que a equipe do Criciúma, no primeiro momento, ele adianta a linha, ele avança, ele tenta apertar o adversário, mas ele não consegue chegar, né? O time do Brusque bem fechadinho, não dá espaço, joga com praticamente todos os jogadores ali marcando. Você vê que o time do Criciúma tem até uma liberdade no seu campo defensivo. Começa a avançar as linhas, tem muita dificuldade de fluir seu jogo. O Brusque vai transformando a partida da maneira que gosta de jogar. A bola vai saindo pela linha lateral, arremesso de mão para a equipe do Criciúma, Jonathan, para fazer a cobrança. Tencati orientando. Barreto roubou a carteira. Volta a jogada, Meritão. Rodrigo. Bola para Tobias Figueiredo. Recuo de jogo para Gustavo. Olha os companheiros, não tem muita opção. Tenta lançamento. Jansson de cabeça. Falta. O árbitro para o jogo. Jansson levou a pior. Você pode ver no lance anterior, Kaká, que a hora que o Gustavo pega na bola, ele até espera um pouco para ver se chega alguém, se adianta um pouco mais a equipe do Brusque para ele conseguir sair jogando. Porque o Brusque não abdica do seu posicionamento. Fica todo mundo fechadinho ali sem dar espaço para a equipe adversária. Serrato. Madison devolve para Marcos Serrato. Que perigo esse passe. Chegou no Jamerson, tem lançamento, é para Alex Juan. Galera se levanta. Cruzamento na área, olha que bolão. Explode na marcação, Madison domina. Driblou. Bola um pouco mais atrás, o passe de cabeça, Tobias Figueiredo faz o corte. Marcelo Hermes lança para Éder. Jansson dividiu. Falta. Tá aí Éder. Estamos revendo o lance contra o Jansson. Claudinho. Perde. Brusque tenta mais um ataque. Dentinho. Volta a jogada. Toque rápido. Errado. A bola sobra com Renato Kaiser. Bolão pro Éder. Na dividida ele perdeu pro Jansson. Foi bem no jogo de corpo. Jansson não deixou o Éder correr. Cerrado. Bola para Alex Well, o Brusque começa a aparecer. Começa a incomodar. Jamerson para Wallace. Não tem muita opção. Força o passe para Jamerson. Perdeu a bola. Jonathan na categoria, tenta lançamento. Corta o Wallace. Olha o problemão. Sobra com Renato Kaiser. Bola para dentro da área. Jonathan chutou, pegou. Matheus Nogueira. O Criciúma finaliza. Boa oportunidade do Tigre. Boa oportunidade do Tigre. Matheus Nogueira defende. Em grande, aqui pelo lado esquerdo, Brusque começa a adiantar um pouco, principalmente com o Alex Juan, com o Dentinho, e acaba dando espaço. O Claudinho joga com muita liberdade no lado direito da equipe do Criciúma. Que jogadaça do Dentinho. Bola para Jamerson, ele devolve para o Dentinho. Se esforça, chega na bola, tenta o cruzamento. Rodrigo fica com ela. Claudinho. Volta a jogada, tem lançamento, erra o Criciúma. E agora o ataque é do Brusque, com o Ronei, encheu o pé. Olávio tentou desviar, não conseguiu. Um momento de erros das defesas. Gerando finalizações de Criciúma e agora do Brusque. E a galera do Criciúma no Heriberto Wills. Tem telão para acompanhar o jogo. Pessoal curtindo a final 2024. O Heriberto Wilson em clima de final também, mesmo o jogo sendo longe. Já preparando domingo que vem uma grande festa lá em Criciúma.
se inscreva no canal da MBTV. Tamo junto, sempre transmissões especiais. Estou com Milton Bleisch nos comentários, Giovana de Assis na reportagem. Pertinho dos lances, pertinho da informação, a nossa repórter, para trazer a melhor experiência para você na MBTV. Matheus Nogueira. Tem lançamento para Roney. Corre para trás, passa para Jansson. Marcos Serrato. Mais atrás para Matheus Nogueira. Que isso, Matheus. Bola se volta, se esforça. Bate e rebate, a bola sai. Arremesso de mão para o Brusque. Marcos Serrato. A bola sai mais uma vez. Alex Juan. Acabou se atrapalhando, sentiu o Alex Juan. Você pode ver nesse momento do jogo que uma das preocupações do técnico Luizinho Lopes do Brusque é a saída de jogo. O Brusque está errando muito essa bola na saída, principalmente do seu sistema defensivo. Essa bola acaba trazendo oportunidades para a equipe do Criciúma. Então o Luizinho já chama os jogadores ali que fazem esse sistema defensivo ali do meio campo para melhorar essa transição, para não perder a bola ali, que daí é muito perigoso. Você entrega para o adversário frente para o gol. Claudinho. Barreto bateu no braço. Acabou fazendo a falta ali o Matson. Ó, estamos aqui em Criciúma curtindo a narração. Manda um abraço para a avó Ed, Lindaura, Criciumenses. Valeu, Vitor. Família do Éder acompanhando a transmissão da MBTV. 20 minutos e meio. Jonathan para fazer a cobrança. Bola para Rodrigo. Tobias Figueiredo, Marcelo Hermes. Volta a jogada, Tobias Figueiredo. Trabalha com o Rodrigo. Olha os companheiros, o Brusque fechadinho. Solta para Jonathan. Volta a jogada lá para o Gustavo. Olávio sobe para tentar forçar o erro, mas o Criciúma sai na boa. Marcelo Hermes. Passe para Éder, de primeira para Marcelo Hermes. Tem lançamento para Renato Kaiser, posição legal. E vem Criciúma, Renato Kaiser dentro da área, tenta o chute, explode no Wallace. Zagueirão bem demais, bola para trás, tem corta-luz, olha o Criciúma. Barreto chuta em cima do Jansson. Insiste o Tigre, Criciúma no ataque. Claudinho, mais atrás com Rodrigo. Tem levantamento, recupera o Brusque. Dentinho, Marcos Serrato. Vira o jogo, desafoga com Roney. Kaiser vai à caça, Roney tenta lançamento para Diego Tavares. O ataque do Brusque é bom. Diego Tavares, Dentinho está pedindo. Carrega Diego Tavares, olha que bolão. Chegou no Gemerson, arrisca o chute, a bola desvia. E está na mão do Gustavo. Torcedor do Brusque gosta, aplaude. Bom ataque. Newton, 22 minutos, quase metade do primeiro tempo indo embora. E o jogo, 0-0. O jogo, muito estudado, o jogo do Criciúma é esse. Vai pra cima do adversário, vai tentar jogar no erro da equipe do Brusque. E o Brusque, quando tiver a bola em sua posse, vai tentar sair de maneira rápida, como saiu agora. Mas Diego Tavares demorou muito nessa bola. E aí o Wallace corta pra trás, cede o escanteio de graça para o Criciúma. Felipe, Matheus e Claudinho vão para a cobrança e o técnico Luizinho Lopes paga geral. Lembrando que temos arbitragem de vídeo, Charlie Wenderet, está na cabine. Elton Nunes e Luciane Rodrigues dos Santos são os assistentes do VAR. Preocupação de Cláudio Tencati, na expectativa do escanteio. Toda a galera carvoeira vai com ele. Felipe Matheus, autorizado, bola na área, tira a defesa do Brusque. Quadricolor tenta o contra-ataque, Jonathan recupera. A bola recuperada pelo Brusque para sair no contra-ataque. Lançamento não foi tão legal. Diego Tavares, a bola saiu. É lateral para a equipe do Criciúma.
falar do retrospecto? Já tivemos 68 jogos entre Brusque e Criciúma, com 19 vitórias do Brusque, 31 vitórias do Criciúma e 18 empates. Tivemos o confronto pela primeira fase, uma vitória de virada do Brusque. Lá no Heriberto Wilson foi 2-1. Aí começou a reação do Brusque no Campeonato Catarinense. Aquele jogo, se a equipe do Brusque não consegue o resultado, poderia entrar na zona de rebaixamento. Rodrigo. Kaká. Oi, Giovana. Só trazendo um detalhe da última final que aconteceu ano passado entre a equipe do Criciúma e a equipe do Brusque. Aquela tinha sido a 19ª partida do Luizinho Lopes no comando do Brusque. Hoje já são 64 jogos no comando do quadricolor. Rapaz, era um começo de trabalho, né? Que rendeu acesso para a Série A do Campeonato Brasileiro, da Série B do Campeonato Brasileiro, e o Tencate, que chega à Série A. Felipe Matheus. Bola para Barreto. Aqui na direita com o Jonathan. Volta a jogada. Barreto. Bola com o Rodrigo. Lançamento lá na direita. De primeira, Éder. Bola para Claudinho. Tentou devolver. A bola bateu no Wallace. E é mais um escanteio. Brusque forçando o jogo pelo lado direito. 25 minutos. Felipe, Matheus e Claudinho sempre prontos para fazer a cobrança. Ajeita com carinho Felipe Matheus. Levantamento para dentro da área. Olha o desvio! Gol! Do Criciúma! Abre o placar o tricolor predestinado! Aos 25 minutos do primeiro tempo! Na frente o Tigre, veja a festa no Heriberto Wilson! No escanteio, teve confusão dentro da área. E a festa do tricolor. A festa também no Gigantão das Avenidas. Olha a galera carvoeira. Pra você rever. Bola pra dentro da área. O desvio. É gol do Criciúma. Mais uma vez. 0 Brusque, 1 pro Criciúma. Kaiser. Newton Blaichvel. Cacá, você pode ver no cruzamento que os jogadores do Brusque ficam parados na marcação. E entra dois jogadores da equipe do Criciúma. Entre o Kaiser e o Tobias. E a marcação não prossegue. Deixa eles totalmente livres. Até no gol ali eu não sabia se era o Tobias zagueiro ou se era o Kaiser. É, o Tobias comemorou mais, né? Isso, mas a bola foi sim do Renato Kaiser. Ele acabou colocando a bola para dentro do escanteio. Uma bola baixa. Não pode tomar um gol desse a defesa do Brusque, né? Acabou, é um erro. Partidas como essa, decisivas, elas, muitas vezes, elas caem na questão de um erro individual. Um erro individual pode definir a partida. Festa Carvoeira! O Criciúma tá na frente, lembrando que tem checagem do VAR e a arbitragem aproveitou para parada técnica, né? 27 minutos, temos agora parada para hidratação e o Tencate, ó, Tencate aproveita para trabalhar. Tá aí o quadro tático de Cláudio Tencate. A gente mostra mais uma vez o gol pra você. Kaiser e Tobias Figueiredo. O Tobias Figueiredo sai comemorando o gol. Mas a impressão é que o Kaiser foi quem finalizou, né? É, ele tentou fazer a finalização também, mas acabou o Kaiser fazendo. E você vê ali na marcação, tá o Roney. O Roney olhou praticamente os jogadores do Criciúma chegarem na bola. Luizinho também trabalha. É porque pro Luizinho muda toda a questão do jogo agora, Kaká. Agora ele vai ter que reposicionar sua equipe. Esse estilo de jogo que ele faz agora, que é um sistema de linha baixa, né, aguardando o adversário para sair no futebol reativo, tentando buscar na velocidade, ele vai ter que mudar. A equipe do Brusque agora vai ter que propor um pouco mais o jogo, vai ter que avançar um pouco mais a sua linha, tentar agredir um pouco a equipe do Criciúma, que nesse momento praticamente é uma equipe que vê o adversário jogar. Kaká. Oi, Giovana. Só trazendo o detalhe aqui de baixo, estava assistindo aos professores, conversando com os jogadores, né? Tendo esse momento de reajustar a equipe, né? E também para uma hidratação muito merecida, até porque fazem 27 graus aqui em Itajaí hoje, sensação térmica de 30 graus. Jogadores também refrescam, tomam bastante água e refrescam as chuteiras. Tá muito quente. Tá muito quente. E estamos no outono, hein?
Luizinho com expressão na tela pra você. Tá aí a conversa ainda do Tencati. A arbitragem mandou voltar. Gol confirmado. Charlie Wendereth está no VAR. Brusque 0, Criciúma 1. E o Olavo vai dar a saída após o gol. Braulio está sinalizando alguma coisa ali. Agora sim, autorizou. Recomeça o jogo. 0 para o Brusque, 1 para o Criciúma. O Tigre sai na frente. Vamos ver a resposta do Brusque perdendo o jogo pela primeira vez. Jonathan. Bola para trás. Mais que uma escolha financeira. Sicoob. O Sicoob é para todos. Sicoob. Mais que uma escolha financeira. Cacá. Oi, Giovana. Só trazendo aqui a informação, Renato Kaiser com esse gol chega aos 5 gols, é o artilheiro do Criciúma no campeonato. Serrato. Olha os companheiros, volta a jogada para Wallace. Alex Juan. Gemerson. Perde, ganha, a bola sai, é lateral para o Brusque, já cobrado pelo Wallace. Tem dividida. A bola vai sobrar com o Diego Tavares. Meia hora. Sobe o Brusque. Diego Tavares. Boa tabela. Olha o Brusque chegando. Tem cruzamento para o Olavo de cabeça. Cabeceou mal. Tiro de meta para Gustavo. Na jogada ele está com o Rodrigo em cima, né? Não deu espaço para ele. Então um cabeceio muito difícil, uma finalização ali que não foi fácil para o atacante do Brusque. Estou com o Newton Blechville nos comentários, Giovana de Assis na reportagem. É a transmissão da MBTV, tamo junto. Sempre transmissões especiais. Lançamento é para Dentinho. Marcos Serrato. Felipe Matheus, a bola sai. Alex Juan para cobrar o lateral. Bola para Wallace. Protege, sofre a falta. Braulio apita. Foi o Bandeira, hein? Bandeira que assinalou primeiro e o Braulio foi para confirmar. Foi salvo pelo auxiliar. O auxiliar ali do lado direito é o Johnny Barros de Oliveira. Bruno Miller, também assistente, os dois CBF. Serrato. Rouba o Criciúma. Éder. Tem lançamento para Kaiser. Tá na mão do goleiro. Matheus Nogueira faz a defesa. Sai jogando com o Roney. Bola para Madison. Meritão faz o corte. Lateral para a equipe do Criciúma. Do Brusque. Já cobrado. Bola para Marco Serrato. Roney. Tem cruzamento para dentro da área. Tira Tobias Figueiredo. Entra o contra-ataque. Éder. Solta a bola, toques rápidos. Felipe Matheus, tem lançamento para Renato Kaiser. Matheus, tem lançamento para Renato Kaiser. Matheus Nogueira demorou para sair. Mergulha para fazer a defesa. Marcos Serrato. Bola para Wallace. Gemerson, solta a bola. Devolve para Gemerson. Vem o Brusque para tentar um empate. Bola na direita. Roney recebe, tá de costas. Contra dois. Volta a jogada. Perde a bola. Contra-ataque, 3 contra 2. Sobe o Tigre. Passe é para Éder, será que chega? Faltou o campo. Tiro de meta para Matheus Nogueira. Alex Juan.
Fala, Newton. A gente vê a dificuldade que a equipe do Brusque tem de propor o jogo. Não consegue conseguir conduzir esse ataque. A equipe do Criciúma ajustou a sua marcação, uma marcação alta. O time do Brusque, na hora de fazer essa transição, está tendo muita dificuldade. E é onde o Criciúma consegue ter essas oportunidades, principalmente numa bola rápida. O time do Criciúma já tem a oportunidade de fazer até o segundo gol diante da equipe do Brusque. Wallace. Alex Juan. Olhou para a área, tem cruzamento. Tira a defesa do Criciúma. A bola sai pela linha lateral. Aí o gol foi mesmo de Tobias Figueiredo, né? 1-0 o gol dele. Naquela confusão ali, o último toque foi do Tobias. Diego Tavares. Boa bola para ele. Tá aí o Tobias, tentou dividir, ganhou Tobias Figueiredo. Evita a saída, bola para Marcelo Hermes. Lateral. É, o zagueiro português, ele comemorou bastante no lance, até o Kaká falou, ficou na dúvida. Mas um lance muito difícil, porque vai os dois jogadores na bola. Arremesso de mão para Marcelo Hermes. Kaká. Oi, Giovana. Só correção então, o Kaiser continua com 4 gols, mas ainda é o artilheiro do Criciúma no campeonato. E o Vizeu também, né? O Vizeu que está no banco de reservas, começou disputando a artilharia. Olha o cruzamento para dentro da área, tira Rodrigo. Recupera Marcos Serrato, daí Serrato explode na marcação. A bola ainda é do Brusque, vira o jogo para Alex Juan. O passe é para Marcos Serrato. Bola para Dentinho. Passe não foi legal. Criciúma vai ter mais um contra-ataque. Claudinho já toca, Felipe Matheus pediu para esperar. Pediu para esperar o Felipe Matheus. Amarelo, hein? Amarelou pro Alex Juan. Primeiro cartão do jogo, Newton. Ah, merecido, né? Tanto é que a equipe do Criciúma podia prosseguir com a jogada. Vocês viram que eles até param, né? Pensando no atleta. E acaba recebendo falta lá. Não teve nem como, né? A hora da passagem ele faz a falta ali no Kaiser. Lembrando que o Brusque tem 2 jogadores pendurados. A Giovana já trouxe pra gente. Wallace e Jansson. Alex Juan não faz parte da lista, então tá de boa pra final em Criciúma. Do lado do Criciúma, nenhum jogador pendurado. Se inscreva no canal da MBTV. Teremos a transmissão da finalíssima em Criciúma, direto do Heriberto Wilshi. O Braulio pediu a bola. Vamos ser o recomeço do jogo. Está aí Jansson. Rodrigo para cobrar a falta. Tudo certo com o Kaiser, né? Depois daquela água santa. Jonathan. Manda o time subir. Tem lançamento. Wallace corta de cabeça. Tem dividida. Criciúma tenta o ataque. Claudinho. Bom passe para Éder. Ganha da marcação. Tenta o cruzamento. Corta e Jansson. Alex Juan evita o escanteio. Insiste o Criciúma. Meritão. Barreto. Meritão volta a jogada para o autor do gol, Tobias Figueiredo. Mais atrás para Gustavo. Lançamento para Felipe Matheus. De cabeça. Kaiser de cabeça também para o Claudinho no meio da marcação. Invadiu a grande área. Tenta o passe. Jansson faz o corte. E aí está marcado o impedimento. Mais um impedimento marcado. Não vale o ataque do Criciúma. A reclamação do Jansson é que o auxiliar até demorou de marcar, só que ele tem que esperar a jogada prosseguir, né? É a recomendação. Marcos Serrato. Bola para Wallace. Madison para trás, Serrato.
Recupera o Brusque. Alex Wood de primeira. Tem a bola o Brusque. Lateral. Arremesso de mão para a equipe quadricolor. Alex Wood vai fazer a cobrança. Gemerson. Alex Wood. Gemerson. Tem levantamento para dentro da área. Está na mão do goleiro. Gustavo faz a defesa. Chutão pra frente. Se vira aí. Felipe Matheus. Tá na mão do goleiro. Kaká. Oi, Giovana. Na arquibancada descoberta, a polícia conversa com torcedores do Brusque. Pois é. E vamos pro jogo. Giovana de olho em tudo. Bola pra Gemerson. Lançamento pra Alex Juan. Vem Brusque, Alex Juan consegue o drible. Dentro da área, ajeitou. Gemerson protege, girou, carregou mais um pouquinho. Sai da área, se afasta da área. Bola para Marcos Serrato. Tem cruzamento, corta Tobias Figueiredo. Éder, acaba chutando para fora. Lateral para a equipe do Brusque. Serrato protege, consegue o passe. Bate e rebate. Serrato recupera, perde, é um perde e ganha de meu Deus, Felipe Matheus foi empurrado. Serrato empurrou o Felipe Matheus. Aí o Criciúma queria cobrar rapidinho, não pode. Braulio para o jogo. Conversa com o Tencati também, vai administrando Braulio da Silva Machado. 40 minutos, 0 Brusque, 1 Criciúma, gol de Tobias Figueiredo. Com a bola, o Criciúma. Jonathan. Volta a jogada. Rodrigo. Bola com Tobias Figueiredo. Marcelo Hermes. Pressionado. Solta a bola. Recuo de jogo para Tobias Figueiredo. Mais atrás com Gustavo. Tem lançamento. Claudinho, de cabeça. Renato Kaiser. Tentou de chaleira ali, acabou se atrapalhando. O Brusque também se atrapalha. Cadê a bola? O Wallace mata, toca para Marcos Serrato. Felipe Matheus sobrou a carteira. Claudinho, de primeira. Felipe Matheus. Sequência de erros e a bola recuperada pelo Criciúma. Felipe Matheus. Bola para Marcelo Hermes. Volta a jogada, Tobias Figueiredo. Mais atrás com o Rodrigo. Lançamento para Renato Kaiser. O Wallace faz o corte parcial. Recupera Felipe Matheus para Éder. Mais uma vez Éder. Bola no meio com Jonathan. Éder mais atrás. Rodrigo deixa para o Éder. Volta para o Rodrigo. 42. Tobias Figueiredo. Lançamento para dentro da área, não tinha ninguém no Criciúma, está na mão do goleiro. MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Vem para Magic Bet, onde diversão e o esporte se encontram. E vem Criciúma mais uma vez. O Jansson, que belo lance, carrega, passe errado. Bola para Éder, lançamento é para Felipe Matheus, o Wallace chega primeiro. Felipe Matheus vai à caça dele, protege o Wallace, ganha, tenta o passe, bate, rebate, se sair é tiro de meta. Newton, 43, 0 Brusque, 1 Criciúma, quanto de acréscimo você acha que o Braulio da Silva Machado vai dar? Kaká, teremos aí de 2 a 3 minutos, não vai passar disso. Roney. Lembrando que tivemos parada para hidratação, né? Gemerson. Bola para Alex Juan. Alex Juan mais uma vez. Diego Tavares.
falta. Torcida do Brusque reclama. Queriam que desse a vantagem no lance, Kaká. Braulio informou 4 minutos, hein? Errei. Mas já a Giovana confirma pra gente. Estamos vendo a falta. Cabia um cartão neste lance, Newton Blaichvel? Cabia cartão também, Kaká. Agora o Braulio tira o Éder. O jogo tá quente. Evitar a briga ali. O Éder segue falando. Alex Juan e Gemerson para fazer a cobrança. Torcida do Brusque pede o gol. Gemerson levanta para dentro da área, está na mão do Gustavo. 44, falta 1 minuto. Já repõe, boa bola para Marcelo Hermes. Olha os companheiros, volta a jogada. 44,5, bola para trás. Barreto. Jonathan. Rodrigo. 4 minutos. Tá aí a Giovana confirmando pra gente, vamos até 49. Marcelo Hermes. Lançamento é para Claudinho. Cruzamento para dentro da área. Vai sobrar com Éder. Sai da área, encara a marcação, novo cruzamento. A bola para fora. Tiro de meta para Matheus Nogueira. Só para lembrar, a gente teve a parada de hidratação também. Por isso que foi acrescido os 4 minutos. Né? Tá aí, Éder. Campeão catarinense ano passado com o Criciúma. Em busca de mais um troféu com a camisa tricolor. O Éder que inicia o campeonato estadual de fora, né? Que estava recuperando uma lesão e aos poucos foi ganhando novamente a condição de titular. Ele jogou a Recopa, primeiro jogo da temporada, e depois com o tempo afastado e agora voltou. A expectativa é que o Éder jogue a Série A do Brasileiro, né? Seja um dos jogadores diferentes desse Criciúma na elite do futebol brasileiro. E o Brusque também na Série B do Brasileirão. Contra camisas importantes, tentando a permanência. Todo o projeto também de estrutura do Brusque, estádio, passa por fazer uma Série B tranquila. Wallace. Faz o corte. A bola sai pela linha lateral, arremesso de mão para o Brusque. Alex Sua para fazer a cobrança. Marcos Serrato. Olha que imagem legal. Essa imagem aérea do gigantão das avenidas. Recebendo a primeira final do Campeonato Catarinense 2024. Jogo de ida, você passeando pelo estádio Doutor Ercílio Luz. Chegada mais forte agora do Jonathan. Diego Tavares ficou na bronca. Roney. Brusque tenta o ataque pelo lado direito. Falta. Braulio vai lá, conversa. Dentinho tá brabo. 47. É que o Dentinho queria um cartão, Kaká, nessa jogada aí de falta no Roney. Tivemos apenas um cartão neste primeiro tempo, que foi pro Alex Juan. Agora saiu o cartão, hein, Giovana? Já identifico para quem foi. Foi pro Tobias, me parece. Não, pro Éder. É, foi pro Éder aí. Muita reclamação. Cartão pro Éder. Amarelado Éder no Criciúma. Kaká. Fala, Gi. Eu fui apurar ali com a polícia sobre a situação ali na arquibancada descoberta. E como o setor ali visitante já estava esgotado, alguns torcedores do Tigre acabaram indo ali para a descoberta, onde está a torcida do Brusque. Alguns torcedores do Brusque identificaram esses torcedores. Já volto contigo. Levantamento para dentro da área. Claudinho faz o corte. Roney. Lançamento. Marcelo Hermes corta. Quer dizer que tem torcida do Criciúma na arquibancada descoberta e a polícia faz a divisão.
Isso mesmo, a polícia está fazendo ali o cordão de proteção desses torcedores, mas eles estão estudando a possibilidade de realocar esses torcedores do Tigre por conta da segurança, claro. Tá aí a informação da Giovana. Até porque tem espaço na curva aqui do outro lado, né? É, poderia de repente abrir o outro lado da curva. Enfim. A preocupação é que tem alguns torcedores do Brusque ali na curva também. É, não é uma decisão fácil. Quando ergue o braço o Braulio da Silva Machado. Fim do primeiro tempo no estádio Doutor Ercílio Luz. Torcida do Brusque queria a sequência do jogo. Ainda tínhamos alguns segundos. Mas o Braulio decidiu encerrar o primeiro tempo. Zero Brusque. A Giovana vai ouvir alguns personagens. Diego Tavares. Vamos lá. Então o jogador Diego Tavares da equipe do Brusque vai fazer a avaliação desse primeiro tempo. Lembrando, a equipe do Criciúma vai vencendo pelo placar de 1 a 0 aqui no Gigantão. Nós não fez o que o professor pediu, que era trabalhar bem a bola, envolver o time deles, não conseguimos. Mas conseguimos até chegar ali na área deles umas duas, três vezes. Infelizmente, numa bola parada ali, levemos o gol. O time da mesma não teve oportunidade clara de gol, só foi a bola parada. Mas isso agora é caprichar, voltar mais ligado e mais firme para o segundo tempo para poder buscar o empate e, se Deus quiser, ir à vitória. Diego Tavares, então, do Brusque, conversou aqui com a gente. Valeu, Tobias Figueiredo deve conversar também com a gente. Giovana está lá com o microfone da MBTV. Isso mesmo, autor do gol da equipe do Criciúma. Mais feliz ainda por o resultado, né? É mais importante, mas lá está. É uma final, mas são dois jogos. É agora continuar a fazer o nosso melhor para conseguirmos sair daqui com o melhor resultado possível. Muito feliz pelo golo, mas mais ainda pelo resultado, ainda não acabou. E vamos concentrar agora para a segunda parte. Esse foi Tobias Figueiredo, então, da equipe do Criciúma, que foi o autor do gol, então, da equipe do Criciúma, que vai vencendo. Português, Tobias Figueiredo, autor do único gol neste primeiro tempo. Intervalo de jogo, a gente vai acompanhar os melhores momentos da primeira etapa. Eu passo a bola para Newton Blaisdell, para avaliar, então, os primeiros 49 minutos de Brusque 0, Criciúma 1. Gol de Tobias Figueiredo. Fala, Newton. Um jogo onde que a equipe do Criciúma conseguiu fazer o seu jogo fluir, abafou a equipe do Brusque. A gente já sabe que é uma característica da equipe do Brusque jogar fechadinho, não dar espaço para o adversário, tentar sair num futebol reativo, usar a amplitude do campo, tentar usar os seus extremos ali, tanto o Diego Tavares como o Dentinho, mas não aconteceu. Teve poucas oportunidades, ela ficou muito nessa linha baixa, defensiva, sendo pressionada pela equipe do Criciúma. E não conseguiu, ele não conseguiu, teve muito erro de saída de bola. Uma das questões que a gente vê que pode ter trazido um prejuízo muito grande para o técnico Luizinho Lopes é a ausência do Rodolfo Potiguar, que é esse jogador que faz, esse jogador à frente dos defensores, faz essa ligação entre a defesa e o meio campo, que ajuda muito no setor de marcação. A ausência dele é sentida muito. O Madison acabou não conseguindo desempenhar bem esse primeiro tempo. O Brusque não consegue agir de forma ofensiva. Faz uma falha individual no gol, uma bola parada, onde a marcação ficou todo mundo parado ali, vendo os jogadores de surpresa, tanto o Kaiser como o Tobias chegando. O Tobias acaba fazendo o gol que abriu o placar. Essa foi uma das poucas oportunidades aí que a equipe do Brusque conseguiu subir e chegar, principalmente pelo lado esquerdo. Uma das preocupações do técnico Claudio Tencati era o Alex Juan, que sobe muito bem nesse corredor pelo lado esquerdo, teve pouquíssimas oportunidades, porque muito bem o Tencati fez, marcou ele, colocou mais um jogador ali naquele corredor, deixou o Claudinho mais livre na equipe do Criciúma, e o gol, né? Como a gente fala, uma jogada individual que não pode acontecer, todo mundo ficou olhando ali, uma bola baixa, né? Não foi nem uma bola alta. O Tobias foi feliz, fez o gol aí que deu o resultado da vitória do Criciúma nesse primeiro tempo. Cara, os dois comemoram. É difícil, cara, é difícil. Eu e você mesmo se batemos cabeça aqui, ó. E você pode ver que os dois tentam a finalização, olha lá, ó. Os dois vão pra finalização. Então, aí você bem falou, cara, os dois saem comemorando. É difícil de saber. E, ó, o Kaiser ainda comemora mais ainda. Um dos nossos câmeras acompanha o Kaiser, o outro acompanha o Tobias. Aham, que engraçada essa situação. E assim, ó, um jogo decisivo se define muitas vezes nas falhas individuais.
você não pode falhar. Quando você acaba falhando, que você acaba errando uma bola, acontece isso. Foi o que aconteceu com o Brusque. O Brusque jogou dessa forma que é peculiar, já vem jogando nas últimas partidas, mas acabou tendo uma falha numa bola parada. O time do Criciúma faz 1-0, continua jogando o mesmo estilo de jogo, uma linha alta, não dando espaço para o adversário. E o time do Brusque errou muito nessa saída de bola. O Brusque não se acertou, poucas oportunidades, tanto pelo um lado com o Diego Tavares, como do outro lado aqui com o Alex Juan e o Dentinho. Mas você pega ali, ó, o Olávio praticamente não teve uma oportunidade no jogo, não chegou uma bola nele, Cacá. Então assim, ó, eu acredito que nesse segundo tempo, o técnico Luizinho Lopes vai ter que mexer. Uma das coisas que me causou espanto foi o Roney sair jogando e não o Cristóvão. Porque o Cristóvão fez um grande campeonato catarinense, foi um bom jogador. Só que a gente sabe que o Cristóvão é aquele jogador que apoia mais, que vai na linha de fundo. E eu acredito que ele bota o Roney tentando segurar um pouco mais a marcação. Mas nesse segundo tempo, ele vai ter que avançar, ele vai ter que agredir. Ele vai ter que buscar o resultado aqui em Itajaí. E a equipe do Criciúma conseguiu, o Claudio Tencati, fazer o seu jogo. Chegar em algumas oportunidades e jogar no erro do adversário, cara. A gente segue acompanhando imagens ao vivo do estádio Doutor Ercílio Luz. Newton Bleicher, manchete do primeiro tempo. A equipe do Criciúma não errou. E do outro lado, o erro da equipe do Brusque faz o resultado de 1-0. A gente vai para o intervalo aqui na MBTV. E na sequência, projeção do segundo tempo no canal do Campeonato Catarinense 2024. Acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só pra... Se acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só pra quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é pra quem entrega. E pra quem se entrega. É pra quem planta. E pra quem projeta plantas. É pra quem é da construção. Inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Com imagens ao vivo e você acompanhando. O gol de Tobias Figueiredo, 0 para o Brusque, 1 para o Criciúma, intervalo de jogo aqui no Gigantão das Avenidas. Giovana de Assis, passa para a gente o banco de reservas do Brusque e do Criciúma, as opções de Luizinho Lopes e Cláudio Tencati para o segundo tempo. Vamos lá, Cacá. Começando então pela equipe do Brusque, 35, Giorgemi, Emiliano com a 31, Irã com a 20, Everton Alemão com a 2, Matheus Salustiano com a 6, Cristóvão, 22, 21, Luiz Henrique, 7, Dionísio, 75, Michael Douglas, Paulinho Mocelin, que está de volta com a 94, o Ellison com a 29 e o Guilherme Queiroz com a 17. Já do lado da equipe do Criciúma, as opções de Cláudio Tencati são Alisson com a 12, o Maia com a 4, Baltazar Barcia com a 5, Guilherme Silva 6, Felipe Vizeu com a 9, o artilheiro então, da equipe, um dos artilheiros, desculpa, da equipe do Criciúma, Marquinhos Gabriel, que está de volta, camisa número 10, Trauco com a 14, 15, Eli Edson, 17, Adriano, 18, Eduardo Melo, o Yerson Candelo com a 20 e 21, João Carlos.
Newton, você mexeria em algum dos times para o segundo tempo? Na equipe do Brusque, com certeza. Acredito que o Brusque precisa propor o jogo, precisa ir mais para cima do adversário e tem jogadores em seu banco de reserva. Eu faria, Kaká, duas substituições nessa volta ou até três. Eu colocaria o Cristóvão pelo lado direito, tiraria o Roney. Eu colocaria também o Paulinho Mocelin, que eu acredito que o Paulinho Mocelin é aquele jogador que pode trazer qualidade. Eu tiraria ali o Marcos Serrato. E vou te falar, Kaká, que o Guilherme Queiroz também pode ser uma boa alternativa no lugar do Olávio. Por quê? Porque o Guilherme Queiroz é aquele jogador de mais mobilidade, aquele jogador que volta, que tem esse estilo de jogo, de conseguir jogar mais em velocidade. O Olávio já é mais aquele jogador que fica lá na frente, esperando a bola, e essa bola não vem chegando. Então acredito que a equipe do Brusque teremos mais modificações. O Luizinho não está satisfeito, sabe a necessidade de buscar o resultado. Esse resultado não é nada bom para a equipe do Brusque. Vai ter um jogo difícil fora de casa, no próximo final de semana lá em Criciúma. E a equipe do Criciúma, Kaká, eu acredito que volta com os mesmos 11. E no decorrer da partida, eu acredito que até o Tencati deva fazer substituições. Tem que ver como estão as condições do Marquinhos Gabriel. Será que ele tem condições para quantos minutos de jogo? Será que tem condições para 30, 40? Vai muito por isso, né? Porque é um jogador que está voltando, como também o Paulinho Mocelin. É um jogador que está voltando de lesão. Tem muitas vezes que ver quantos minutos que está sendo liberado esse atleta para jogar. Eu acredito que o Marquinhos Gabriel pode ser uma opção no segundo tempo e até mesmo o Felipe Vizeu, que é um jogador que começa muito bem esse estadual pelo Criciúma, mas depois ele diminui um pouco o seu ritmo, não conseguiu manter o mesmo nível de exigência, fez muito gols no começo do campeonato, mas depois caiu muito de produção e eu vejo que até uma oportunidade, o Éder já ganhou o cartão amarelo. Quem sabe no segundo tempo aí o Claudio Tencati não tira o Éder e coloca o Vizeu, dá uma oportunidade dele nesse segundo tempo de partida. Então, portanto, seguimos no intervalo, o Criciúma vence por 1-0. E Luizinho Lopes e Claudio Tencati seguem na resenha neste intervalo. A arbitragem vai voltando para o segundo tempo. Como é que está o clima aí embaixo, Giovana? Bem descontraído, na verdade, existia aquela preocupação ali na arquibancada descoberta, mas a princípio tudo controlado por aqui, Kaká. Tá aí, portanto, a imagem dentro do gramado, né, dentro do campo, para você acompanhar os bastidores. Trazendo também outra informação, Kaká, que no jogo, quando se enfrentaram a equipe do Criciúma e do Brusque, o Criciúma faz 1-0 e o Brusque busca virada no segundo tempo lá em Criciúma. Então também tem essa questão para o torcedor do Brusque conseguir buscar uma motivação. É um jogo que no segundo tempo acredito que o Brusque deve vir para tentar buscar o resultado, porque nada importa para o Brusque continuar jogando defensivamente, buscando contra-ataque. Acredito que até o Luizinho deve fazer substituições na equipe, buscando um pouco mais o campo ofensivo da equipe da casa. Esse é Newton Blaise, foi nos comentários. Já teremos as emoções do segundo tempo da final do Campeonato Catarinense. Brusque e Criciúma mais uma vez chegaram, já tem a vaga da Copa do Brasil de 2025, mas ambos querem o título. Então é a galera do Brusque. Vai mexer. Quem? A equipe do Brusque, então, deve fazer as modificações, como o Newton vinha comentando. Vai sair o Olávio e o Madison para a entrada de Guilherme Queiroz e Dionísio. Olávio e Madison saem. O Queiroz é sempre uma ótima opção. Kaká, ele vai tirar o Madison e vai colocar o Dionísio com a 7. E ele vai tirar o Olávio com a 9 e vai colocar o Guilherme Queiroz com a 17. Sim, isso que a Giovana passou. Sim, mas assim, Kaká, aquilo que eu falo... O que isso significa? Aquilo que a gente fala. Ele tira o Olávio, que é um jogador que ele tem que receber essa bola. E ele vai colocar um jogador para jogar em velocidade, que vai auxiliar nesse jogo de contra-ataque. E aí sim, ele vai tirar esse jogador que joga à frente da defesa, que é o Madison. Desculpa te interromper, Nil. Tem um helicóptero passeando aqui pertinho, hein, Giovana? O Braulio tá de olho no helicóptero. Isso mesmo, é o helicóptero da Polícia Militar. O Braulio tá olhando pra cima porque tá passando o helicóptero bem aqui perto do gigantão. Desculpa, Nilton. Ô, Kaká, então assim, ó, ele tira esse jogador. Confirmando então as alterações, vai entrando o número 7 na equipe do Brusque, o Dionísio, no lugar de 33, Madison. E o Guilherme Queiroz com a 17 também vai entrando no lugar do 9, Olavo.
Ele reforça o meio para frente. Que agora ele tem a necessidade de buscar o resultado. Então ele precisa melhorar o seu setor ofensivo. Eu só, Kaká, acredito que aí tem que ver como estão as condições do Paulinho Mocelin. Tem que ver quantos minutos ele tem de condição para esse segundo tempo. E eu também tiraria o Roney e colocaria o Cristóvão, que é um jogador que apoia muito mais. Ele tem uma característica parecida com o Claudinho do Criciúma, que hoje não joga de lateral, né? Joga mais avançado. Quem faz aquela posição ali fechando é o Jonathan na equipe do Criciúma. Criciúma volta igual, né, Giovana? A princípio sim, mas eu vou confirmando. A equipe ainda está voltando do vestiário. Criciúma já de volta com os 11, né? Isso mesmo, nenhuma alteração. Aquilo que eu falei, Kaká, ele não vai mexer, o time tá ganhando. Acredito que no decorrer da partida, sim, ele deve fazer algumas substituições. Queiroz, da saída no segundo tempo. Já quero bater um papo com o Newton sobre Olávio. Apagado no primeiro tempo. Sai pra entrada de Queiroz. Autoriza Braulio da Silva Machado. A bola volta a rolar no estádio Doutor Ercílio Luz, o gigantão das avenidas. 0 Brusque, 1 Criciúma. Gol foi de Tobias Figueiredo. E o Olávio Nilton não fez um primeiro tempo bom, sai para a entrada de Queiroz. Olávio é como a gente falou, Kaká. É aquele jogador que recebe a bola. E a bola não chegou nele. Ele teve muita dificuldade, ficou isolado, ficou como numa ilha na frente da equipe do Brusque. O Brusque em si também não foi bem. Por isso faz as substituições para tentar, de maneira ofensiva, conseguir esse gol do empate. E o Guilherme Queiroz é aquele jogador de mais velocidade, se movimenta mais do que o Olávio. Serrato. Detalhe. Bola com o Wallace. Já o detalhe com a Giovana. O Wallace leva o Brusque para o campo de ataque. Solta a bola. Recomeça Dionísio. Pela primeira vez toca na bola. É o Brusque tentando o ataque. O Wallace, zagueirão, se adianta. Bate e rebate, sai pela linha lateral. Informe o detalhe, Giovana de Assis. Só trazendo então a informação, Guilherme Queiroz é o artilheiro do Brusque, tem 4 gols na competição. E tá em campo. Gemerson levanta, corta Barreto. Afasta a equipe do Criciúma. Wallace de cabeça para Marcos Serrato. Temos o primeiro minuto de jogo. Diego Tavares. Dionísio vai carregando, vai levando. Bola na direita para Diego Tavares. O passe para Roney. Cruzamento para dentro da área. Está na mão do goleiro. Gustavo faz a defesa. Com a bola o Criciúma. Éder. Marcelo Hermes. Volta a jogada para Tobias Figueiredo. Volta para o Tobias. Marcelo Hermes. Tem lançamento. Kaiser. Éder de cabeça. Estava impedido. O jogo para. 2 minutos e meio. O árbitro agora dá uma dura no Guilherme Queiroz. Marco e o Tobias Serrato estavam se estranhando, né? É, continuam. E vem Brusque, lançamento é para Diego Tavares. Chapelou! Invadiu a grande área. Marco Serrato faz o corte. Bonito lance, torcedor gosta. É escanteio Brusque. E o Brusque volta no segundo tempo com uma postura diferente. Uma linha mais adiantada, buscando apertar agora a equipe do Criciúma. Torcida do Brusque, sobe o som, sente o bom momento. Tem escanteio quadricolor. Bola para trás, Dionísio. Vem Brusque. Vai carregando Alex Juan. Volta a jogada para Roney. Tenta a inversão de jogo. Bola chega lá na esquerda. Marcos Serrato. Bola para Wallace. Wallace virou lateral esquerda, hein? Gemerson tentou o cruzamento. Bate na marcação, recupera o Criciúma. Éder.
Recebe o contato, falta de Queiroz. Quatro minutos. Estou com o Newton Bleicho nos comentários, Giovana de Assis na reportagem, a transmissão especial da MBTV na final do Campeonato Catarinense 2024. Bola para trás, Rodrigo. Estádio Doutor Ercílio Luz recebendo a final do campeonato, primeiro jogo. Brusque e Marcílio essa semana fecharam a parceria. O aluguel do estádio para o Brusque mandar o jogo de ida em Itajaí. Meritão para trás, para Gustavo. Tenta a inversão de jogo. A ideia era no Claudinho, recupera o Brusque. Dentinho. A bola vai saindo pela linha lateral. Dentinho evita a saída. Bola para Wallace. Cinco minutos. Dionísio. Devolve para Wallace. Marcos Serrato. Gemerson. Volta a jogada. Wallace. Se aventura no campo de ataque. Bola para... Recuperada pelo Criciúma. É um perde e ganha. O árbitro marca a falta. O jogo para mais uma vez. Falta para a equipe do Criciúma. No banco de reservas, recuperados de lesão, tem Marquinhos Gabriel do lado do Criciúma, Paulinho Mocelin do lado do Brusque. Tratados como dúvida, desfalque dos últimos jogos. Toda a expectativa para a reestreia deles, né? Para jogar a final, tem muita qualidade, os dois jogadores. Cacá, se eles não tivessem lesionados, estão voltando de lesão, acredito que estariam jogando. Então, muito pega pela questão de minutos de... que eles vão poder atuar na partida de hoje, né? Se também não vão ser preservados para o jogo de volta, né? Principalmente a questão do Marquinhos Gabriel. Lateral já cobrado, Felipe Matheus, para trás, Jonathan, Renato Kaiser. Trabalha o Criciúma, Felipe Matheus. Pressionado, a bola sai, a lateral para a equipe do Tigre. Seis minutos do segundo tempo. Criciúma agora tenta o ataque. Renato Kaiser. Bate e rebate. Wallace de cabeça. Bola para fora. Mais um lateral. Jonathan para fazer a cobrança. Felipe Matheus. Jonathan. Serrato faz o corte. É mais um lateral. Tá aí Cláudio Tencati. Braços cruzados. Atento ao jogo. Tá vencendo, professor. Meritão. Daí, Meritão. Olha o chute para fora. Tiro de meta para Matheus Nogueira, que reclama que não tem bola. Agora sim ele viu. Bola para Jansson. Lançamento para Diego Tavares. Tobias Figueiredo chega primeiro, faz o corte. É lateral Brusque. Roney. Dionísio. Roney. Bola para Marcos Serrato. Bom passe. Marcos Serrato faz... Aliás, Marcelo Hermes faz o corte. Criciúma tentava o contra-ataque. Meritão perde e ganha. Melhor para o Brusque. Dionísio, bola para Diego Tavares. Vai carregando Diego Tavares. Cruzamento, bate na marcação, sai pela linha de fundo. É escanteio para o Brusque. Vai Dionísio para fazer a cobrança. Oito minutos passados, segundo tempo. Brusque em busca do gol de empate. Criciúma vence 1-0. Cobrou curtinho o Brusque. Dionísio, cruzamento para dentro da área. Tira Renato Kaiser. Tem dividida. Melhor para o Brusque. Que chute. Pegou bem demais Gemerson. Acabou errando o alvo. Tiro de meta para Gustavo.
Boa tentativa do Gemerson. Ele já fez, inclusive, neste campeonato catarinense, 2 golaços de falta. Sabe bater muito bem na bola, Gemerson. E o Luizinho vai mexer de novo, hein, Giovana? Chamou mais um. Isso mesmo, Cacá, já confirma. Conversa de pé de ouvido. Vai jogando com as cartas que tem. Vem aí Paulinho Mocelin. É o cara. Vai jogar meia horinha, Nilton. Cacá, aquele jogador que tem a qualidade técnica para aprimorar essa chegada no ataque da equipe do Brusque. Vamos ver quem ele vai tirar, se vai ser o Dentinho ou se ele vai ser mais ousado. Vai tirar um jogador ali da composição, porque precisa buscar o resultado, né? Meritão. Barreto, Felipe Matheus, de primeira para Renato Kaiser. Bola para Éder. Sobe mais uma vez o Criciúma. Éder cruzou para dentro da área. Wallace faz o corte. A bola sobra com... Ih, Gemerson. Tem dividida, roubar a carteira do Gemerson. Bola para Marcelo Hermes. Mais atrás com Gustavo. Lançamento para Marcelo Hermes. O kick da bola atraiu ele. Confirmando então a alteração, Kaká, tá saindo o número 10, Dentinho, para a entrada então do Paulinho Mocelin com a camisa número 94. Paulinho Mocelin. Vai jogar mais de 30 minutos, hein? E a grande dúvida, se ele ia tirar algum jogador da composição defensiva para soltar um time um pouco mais à frente, ou ele ia tirar aquela substituição que já é mais previsível, né? Que é tirando o Dentinho e colocando o Paulinho Mocelin. Wallace. Bola com Alex Juan. Tem lançamento para Gemerson. Vai ficar com o Rodrigo. Vem aí Felipe Vizeu. Olha só. Técnicos trabalham. E o Paulinho Mocelin já tentou fazer a falta. O árbitro deu vantagem. Então, Tencati também vai usar as cartas. E é uma ótima carta, Felipe Vizeu. Lateral Brusque. Deve sair o Éder, até porque já está amarelado. E também é um jogador que correu bastante, se movimentou muito nesse primeiro tempo. Você consegue colocar um jogador de sangue novo. Jansson. Volta a jogada para Marcos Serrato. Bola na esquerda com Wallace. Volta a jogada com Gemerson. Marcos Serrato para Dionísio. Kaká. Oi, Giovana. Só confirmando, vai sair o Éder mesmo. Lançamento para o campo de ataque. Paulinho Mocelin não evita a saída. É tiro de meta para Gustavo. Tá aí o Nilton, hein? Tá esperto, tá no lance. MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Vem para Magic Bet, onde diversão e o esporte se encontram. Confirmando então a alteração, está saindo o número 23, o Éder, para a entrada do número 9, Felipe Vizeu. Vamos lá então. Agora ou depois do tiro de meta? Acho que agora. Torcida do Brusque reclama da demora. Segundos preciosos queimados neste momento. Aí é importante o árbitro acrescer no final da partida. Éder dá um abraço. Felipe Vizeu está em campo. Partida discreta do Éder, né, Nilton? Mas ele se movimentou bastante, Kaká. Foi um jogador importante naquela linha de frente. Ele caiu muito pelas pontas. Então, assim, aquele momento... Também não está fácil jogar dentro dessa linha defensiva da equipe do Brusque. E coloca agora um jogador, Felipe Vizeu, que começou muito bem o campeonato, oscilando, né? Não está muito bem nesses últimos jogos, mas sabe que é um jogador perigoso na linha de ataque do Criciúma. Claudinho. Bola mais atrás com o Rodrigo. No meio com o Meritão. Solta a bola para Tobias Figueiredo, de primeira para Marcelo Hermes. Criciúma erra. Dionísio para trás, Jansson. Recuo de jogo para Matheus Nogueira, chutão para frente. E vem Criciúma, Barreto. Matheus Nogueira estava voltando para o gol. Felipe Matheus perde para o Jansson. Brusque recupera rápido, tem lançamento forte demais. Sobra com Gustavo.
Militão. Bola com Barreto. Mais atrás com Rodrigo. Tem lançamento lá na direita para o Renato Kaiser. Tentou cobrir e Matheus Nogueira, é pênalti. Que sequência. Pênalti para o Criciúma. Aos 14 minutos do segundo tempo, Matheus Nogueira calculou mal. Calculou mal Matheus Nogueira. Braulio estava no lance, marca. Pênalti para o Criciúma. Matheus Nogueira tenta argumentar, mas está difícil. O Braulio convicto marca. Pra você rever, é, o Matheus Nogueira não saiu legal. Newton Blaise, eu quero ouvir o Claudinho derrubado pelo Matheus Nogueira. Kaká, inicialmente deixaram numa situação muito ruim, né? A marcação errou da equipe do Brusque. Ele tem que ir para salvar o defensor que deixou ele cara a cara com o Claudinho. Sai totalmente errado, vai com o corpo no jogador, pênalti, claro. E a galera carvoeira tá feliz da vida. Estamos vendo mais uma vez. Matheus Nogueira não achou nada. O Claudinho ia dando um chapéu no goleiro do Brusque. E aí, quem será que bate? Viseu acabou de entrar. Segue a resenha, aglomeração. Braulio vai dando justificativas. 15 minutos. É que quando deixa ele nessa situação ali, cara a cara com o jogador, ele tenta ir na bola e depois ele acaba errando, indo direto no jogador, não tem nem o que questionar. Eu acho que é o Marcelo Hermes que vai bater. Muita conversa, Braulio da Silva Machado vai dando orientações ali pro Viseu. Segue a resenha. Jogo parado, torcida do Criciúma comemora, a torcida do Brusque fica na expectativa. Matheus Nogueira contra o Criciúma agora. Segue a aglomeração ali. Giovana, como é que tá o clima aí embaixo? Pois é, Kaká, o pessoal do banco do Brusque foi ali conversar até com o auxiliar da partida para tentar entender o que aconteceu, se foi pênalti. Lembrando, também tem VAR no jogo de hoje. Pois é, mas o Newton, para de repente o impedimento. Tá traçando as linhas. Se tiver impedido, o pênalti pode ser anulado, Newton Blaise, velho. Certeza, porque a jogada já foi paralisada um lance antes, né? Por isso, a demora. O Braulio tá passando a informação de que tá sendo traçada a linha. Podemos ter o VAR trabalhando mais uma vez para ser decisivo. Matheus Nogueira pode ser salvo pelo gongo. Por isso, a tecnologia trabalha Charlie Wendederet. Elton Nunes é o auxiliar do VAR, junto com a Luciane Rodrigues dos Santos. Pênalti foi marcado. O pênalti aconteceu. A falta é clara do Matheus Nogueira. A questão é se o Criciúma no lance está impedido. O Claudinho na ponta, né? É por isso que a tecnologia neste momento ganha protagonismo no Gigantão. Lance ajustado. As linhas sendo traçadas. Toda a expectativa no Gigantão. Torcida do Brusque começa a ensaiar vaias. O Gigantão na expectativa. O Felipe Matheus pegou a bola. O Viseu conversa com o Braulio. O Braulio jogou a responsa para a arbitragem de vídeo. É com a Charlie, gente. É com o Elton Nunes. É com a Luciane Rodrigues. É com eles, para a gente saber se vai ter pênalti ou não. E um lance muito difícil para traçar essas linhas, porque ela tá bem complicado o lance pelo que a gente vê nas imagens, cara. O Criciúma pode ter pênalti. O VAR trabalha. Arbitragem de vídeo neste momento trabalhando no Gigantão. Segue a resenha para cima do Braulio. Kaiser quer o pênalti. Torcida do Criciúma também. Braulio está pedindo para o pessoal se afastar. Será que valeu o lance legal? Acho que valeu o pênalti, hein? Valeu o pênalti. Já autorizou a cobrança. Felipe Matheus na bola. Tá aí a linha. Posição legal no contra-ataque do Criciúma. Arbitragem de vídeo. Traça a linha. E o pênalti está confirmado. Vamos chegando a 19 minutos.
Felipe Matheus na bola, tem a chance de ampliar o placar. Criciúma vence 1-0, gol de Tobias Figueiredo. Braulio conversa com os jogadores do Brusque para que não haja invasão de campo. Lembrando que o goleiro também tem que ficar com pelo menos um pé na linha. Torcida do Brusque vai, toda a expectativa para Felipe Matheus. Autoriza Braulio da Silva Machado, vem Felipe Matheus, bateu! Gol do Criciúma! Felipe Matheus, qualidade, competência, amplia para o tricolor predestinado. O Tigre faz 2-0 no Gigantão. Felipe Matheus, 0 Brusque, 2 para o Criciúma, para você rever. Felipe Matheus, goleiro de um lado, bola no outro. Competência de Felipe Matheus. 0 Brusque, 2 para o Criciúma, e essa câmera atrás do gol, para você curtir. Felipe Matheus, gol do Criciúma. Newton Blaichvel. Cobrança de manual, perfeita. Felipe Matheus colocou o goleiro Matheus Nogueira para um lado, bola para o outro. Festa do segundo gol da equipe do Criciúma. E aquela que a gente fala, um erro defensivo, até foi checado o VAR para ver se o jogador estava em posição irregular, mas não estava, a linha bem traçada. Um lance que o Matheus Nogueira sai meio perdido no lance, tentando salvar, e acaba fazendo a penalidade. Agora o jogo fica muito mais difícil para a equipe do Brusque. Mais um gol de Felipe Matheus com a camisa do Tigre. Vamos ver como se comporta o Brusque, perdendo o jogo por 2-0. Dionísio teve camisa puxada. Bola para Serrato. Wallace. Pressionado, volta a jogada, Marcos Serrato. Tem lançamento. Alex Juan. E aí está marcado a irregularidade. Newton, e agora? Criciúma na frente com 2-0. O que, que o Luizinho Lopes pode fazer? Agora fica aquele dilema. Avança, vai para cima do Criciúma e arrisca tomar o terceiro, ou se contém um pouco e garante 2-0. A competição, a equipe do Brusque sabe a importância de fazer um gol aqui para se manter ainda vivo. 2-0 fica muito difícil jogar fora de casa. Então acredito que a equipe do Brusque vai buscar esse gol, vai tentar adiantar um pouco mais a linha. Vamos ver se nos próximos minutos até o Luizinho Lopes coloca mais um jogador nessa linha de frente, mexe um pouco mais nessa equipe do Brusque. Mas por enquanto a equipe do Criciúma vem fazendo um grande resultado aqui em Itajaí. Refletores acesos, hein, Giovana? Isso aí, melhorou bastante a visibilidade por aqui, Cacá. É fim de tarde em Itajaí. 18 horas neste momento, hein? Tava quente hoje. Chegou a bater 27 graus com sensação térmica de 29, foi o que informou a Giovana. De 34. 34 de sensação térmica? Isso mesmo. É. Em pleno outono. É falta pro Criciúma. Felipe Matheus e Claudinho na bola. Vem, Claudinho tropeçou. Felipe Matheus tira a defesa do Brusque. Claudinho corta a defesa do Brusque mais uma vez. Paulinho Mocenin. Volta a jogada. Alex Juan tem lançamento. Dionísio não conseguiu dominar. A bola sai. Olha, e essa vai sendo a primeira derrota do Brusque por 2 gols de diferença na temporada. Tinha perdido para o Nação e para o Inter de Lages, mas por 1-0. Alex Rua cobra lateral. Perde, Meritão. Olha o Criciúma tentando chegar. Perde, ganha, Barreto no pé de ferro. Foi melhor, é um perde, ganha, sobra com Jonathan. E perde também. Kaiser para Barreto, para trás, Rodrigo, Jonathan, Claudinho, vem Criciúma, lançamento para o Kaiser, sai do gol e mergulha Matheus Nogueira. Trabalha com Wallace, Jansson, Dionísio,
Brusque tenta diminuir o prejuízo. Vem mais uma vez para o ataque. Bola para trás. Carregou. Olha o chute, a bola por cima. É tiro de meta para Gustavo. Aos 24 minutos. Kaká, a equipe do Brusque, ela erra muito nessa transição de jogada rápida. Ela perde muito passes errados nessa saída de bola e acaba dificultando, matando até o seu ataque. Mais uma vez, o Guilherme Queiroz entrou também e pouco é acionado. Olha a linha no momento que é traçada, muito bem traçada a linha do impedimento, né? Mostrando claramente que o jogador do Criciúma estava atrás da linha defensiva, lance legal. E o Brusque tem muita dificuldade. E Kaiser, arbitragem mandou levantar. Contra-ataque do contra-ataque. Perde tempo, Dionísio. É falta. Completa, Nilton. E o Criciúma, do outro lado, foi uma equipe que se organizou muito bem. Conseguiu fechar os espaços. Não deu oportunidade para esse futebol no contra-ataque. Futebol de uma jogada em profundidade para a equipe do Brusque. O Brusque poucas oportunidades teve no jogo. O Criciúma consegue dominar a partida. Consegue povoar muito bem o seu sistema de meio campo, não dando oportunidade para a equipe do Brusque incomodá-la no seu campo de defesa. Vai mexer. Já mais uma alteração de Luizinho Lopes. Ele não se omite do jogo, né? O técnico do Brusque vai tentando mexer no time. Vem aí Luiz Henrique. Luiz Henrique, quando o Brusque tem a bola no ataque. Dionísio. Bola para trás. Jansson. Sangue frio. Dionísio. Carrega. Tenta o ataque o Brusque. Bola para Diego Tavares. Dionísio. O passe. Trabalha o Brusque. Invadiu a grande área. Bola para Dionísio. Saiu da área. Olha o cruzamento. Não achou nada, Gustavo. Segue o Brusque. Bola para Alex Juan. Chutou fraquinho. Paulinho Mocelin vai ficar com a bola. Insiste o Brusque. Paulinho Mocelin. Jonathan marca. Paulinho Mocelin. Vai para dentro. Cruzamento. Tira Jonathan. Wallace para Paulinho Mocelin. Wallace levou a pior. O árbitro marca a falta. Tá aí o Wallace. Alguma coisa no nariz ali, um contato no nariz. Ele reclama com o Braulio. Estamos revendo. Falta clara. Agora, quando você acha que o Tencati deve experimentar o Marquinhos Gabriel? Acredito que a Cacatei tem que ver muito a questão de tempo de jogo, se vale a pena arriscar, se é o momento de você colocar o Marquinhos Gabriel na partida. O Criciúma agora joga num futebol mais fechadinho e jogando aquelas características do jogo de profundidade. Ele assumiu o contra-ataque. Quem vai propor o jogo agora é a equipe do Brusque. Tá tentando o Brusque. Perde por 2-0, precisa devolver o resultado no Heriberto Wills para forçar os pênaltis. Ou 3 gols para ser campeão. Mais um levantamento. Olha a confusão. Vem o chute na trave. Não entra. Ele deu pênalti. Pênalti para o Brusque. Penalidade para o Brusque aos 27 minutos. Bateu no braço. Muita confusão. Lembrando que tem VAR. Lembrando que a Charly vai trabalhar de novo. Pessoal do Criciúma diz que não foi no braço não. A gente tenta recuperar o lance. Nossa, vai ser difícil essa imagem. É nesse primeiro lance ali, Cacá. Aparece o braço aberto, hein? Não foi a melhor imagem. O Braulio marcou o pênalti. Mas você vê no lance, Cacá, que na hora que bate no braço, os próprios jogadores já levantam a mão, já indicando. E o Braulio, muito bem posicionado, marca a penalidade. 2-0, vence o Criciúma. O Brusque tem uma oportunidade de diminuir o prejuízo. Vamos ver por esse ângulo. Pênalti para o Brusque. O Jemerson já pegou a bola. Ele está checando no VAR nesse momento, né? Sim. E é o braço aberto do Jonathan ali, né? O Jonathan até agora encenando como é que ele entendeu o que estava. O Braulio está explicando o que ele enxergou. E a resenha está boa. Jonathan está justificando. O Braulio marca pênalti para o Brusque. Jansson conversa.
é mais um pênalti no Gigantão. Charlie Wenderete é a árbitra de vídeo, Elton Nunes e Luciane Rodrigues dos Santos são os assistentes. O Gemerson posicionado ali, né, que é o cobrador da equipe do Brusque. Toda a expectativa no Gigantão. Na hora que eu pedi o palpite dos acréscimos, lembra de chutar alto, hein? Muitas paralisações. Mais uma para checar o pênalti. Me parece que vai ser confirmado o pênalti. Gemerson na bola, muito concentrado. Até porque foi um lance que o Braulio viu. Ele marcou a penalidade, não sou nenhum do uso do VAR, né? Trocou o batedor, né, Giovana? Queiroz vai para a cobrança. Isso mesmo, eu estava tentando enxergar aqui. 30 minutos do segundo tempo. Queiroz pode dar uma equilibrada nas coisas. A vantagem é muito grande do Criciúma. O Brusque precisa, neste momento, de 2 gols para empatar. Temos 30 minutos. Segundo tempo. Torcedor do Criciúma sabe da qualidade do Gustavo. O goleirão do Criciúma é pegador de pênaltis. Queiroz está na bola. Responsabilidade. Toda a expectativa no Gigantão. Se movimenta Queiroz. Vai para a cobrança Queiroz. Bateu! Gol do Brusque! Diminui o quadricolor. Queiroz. Bota fogo no jogo. Queiroz, qualidade também. O Gustavo tocou nela, hein? O Gustavo toca nela, quase pegou, mas tá lá dentro. Diminui o quadricolor. 1 pro Brusque, 2 pro Criciúma mais uma vez. Olha o Gustavo, ele acerta o canto, toca na bola, mas ela entra no gol. Guilherme Queiroz, 1 pro Brusque, 2 pro Criciúma. Kaká. Vai lá, Giovana. Depois de segurar bastante, o Luizinho finalmente conseguiu fazer a mexida. Sai o número 15, Roney, para a entrada de 21, Luiz Henrique. Newton Bleichveld. Queiroz bota fogo no jogo. Quando a cobrança é bem efetuada, é difícil pro goleiro. E olha que nós estamos falando de um Gustavo, que é um grande goleiro, foi na bola, mas bateu muito bem o Guilherme Queiroz. E agora o Luizinho vai para cima. Ele saca o Roney lateral e coloca jogador de velocidade. Ele acredita que pode buscar um empate. E o Tencati ainda tem 4 mexidas. E temos aí 32 minutos, mais os acréscimos que prometem ser generosos. O que, que o Tencati pode fazer, Nilton? O Tencati tem jogadores à disposição de qualidade, o próprio Marquinhos Gabriel, que é um jogador que dá essa qualidade, pode reter um pouco mais dessa bola na linha ofensiva, né? Mas acredito que o Tencati está tentando administrar esse resultado. Acredito que administrar resultado é uma coisa muito complicada. Tem que tentar fazer o terceiro. Até porque temos jogo ainda. E agora pega aquela outra coisa. A equipe faz um gol, a torcida levanta. Então fica um jogo onde que o Brusque acaba se animando. Mais uma falta, o jogo para. A história do jogo, Tobias Figueiredo e Felipe Matheus fizeram os gols do Criciúma. Queiroz de pênalti diminuiu, tá 2-1 Criciúma. Temos ainda um bom tempo de jogo. Criciúma ainda com vantagem, pode jogar pelo empate no Heriberto Wills. Criciúma aqui no mata-mata não conseguiu vencer os primeiros jogos, né? Ele empata com o Ercílio Luz em Tubarão, quase perde, e perde para o Barra no Gigantão. Consegue reverter no Heriberto Wills. E outra característica, a equipe do Criciúma, ela começa numa intensidade. Olha o Paulinho Mocelin, tocou, vem Brusque, bola pro Diego Tavares, o Brusque cresce no jogo, cruzamento na área, tira Jonathan, Alex Ruota na mão do goleiro. É outro Brusque no segundo tempo. Vamos ver o Criciúma. Kaiser bate, rebate, voltou para ele. Ganhou do Wallace. Kaiser tentou o passe. Recupera Jansson.
É outro Brusque no segundo tempo. E agora o Braulio para o jogo. O Jonathan. No corte, o Jonathan levou a pior. Newton é outro Brusque no segundo tempo. É outro Brusque, ele avançou, foi buscar um jogo franco, ficou um jogo interessante, porque as duas equipes estão buscando. O Criciúma adotou essa postura defensiva, jogando nos contra-ataques, e o Brusque se atirou, foi atrás do resultado, conseguiu fazer o primeiro gol e joga bem, joga tentando buscar o segundo gol, tendo boas oportunidades. Essa agora chegou muito bem pelo seu lado direito, mas na bola ali, na hora de fechar o cruzamento, foi muito bem na marcação ali o Jonathan e conseguiu impedir o gol de empate da equipe do Brusque. Ele foi bem demais no corte. E outra, né, Cacá, um lance perigoso, porque você vê que ele vai com o braço aberto, poderia tocar no braço dele e ser uma segunda penalidade. A gente falava, o Criciúma no mata-mata empatou em Tubarão com o Ercílio e perdeu para o Barra aqui no Gigantão. Reverteu no Heriberto Wills. Ganhou do Ercílio e... ganhou do Barra e foi para os pênaltis. Vai mexer o Criciúma já já. João Carlos e Marquinhos Gabriel, hein, Gi? Isso mesmo, Cacá. Já confirmo quem vai sair. Perfeito. E o Brusque empatou com o Marcílio no Estádio das Nações e ganhou do Avaí na Arena Joinville. Já o Brusque no primeiro jogo foi melhor, né? Outra característica da equipe do Criciúma é que no segundo tempo o Criciúma não está conseguindo manter a intensidade do jogo. Sempre no segundo tempo, o Criciúma, quando chega no terço final da partida, baixa um pouco o ritmo. E isso acaba beneficiando a equipe do outro lado, que muitas vezes consegue imprimir um ritmo mais forte. No segundo tempo, o Criciúma sempre no terço final baixa esse ritmo. Preocupa o Jonathan, hein? Saiu de maca. Está sendo atendido atrás do gol do Gustavo. A gente está revendo mais uma vez o lance quando o Jonathan sente. É, na hora que ele levanta, ele já levanta sentindo, né? E o João Carlos vai voltar pro banco por conta disso. É, o Tencati vai ter que mexer. Olha a bola na área. Corta Tobias Figueiredo. Tenta o Brusque. Paulinho Mocelin. Limpa. Ai, sentiu. Com falta, o jogo para. Tencati vai mudar. Tô devendo o Cicobi, né? Cacá, rapidinho. Ele chamou o Baltazar Barcia agora. Baltazar Barcia, vem aí. Marquinhos Gabriel também. E o Brusque tem falta. O Cicobi é para todos. 36 minutos. Cicobi, mais que uma escolha financeira. Gemerson tá na bola. Vamos à alteração primeiro do Criciúma. Tá saindo então o jogador com a camisa número 13, o Jonathan, para a entrada do Baltazar Bárcia. E o Marquinhos Gabriel, a gente já confirma no lugar de quem que ele entra. E o Jonathan sai de maca, hein, Giovana? Isso mesmo, ele passou aqui do meu lado agora com bastante dor. Tá saindo ao contrário, né? Tá saindo o número 11, o Kaiser. Parece ser séria a situação do Jonathan. Sim, ele chora bastante aqui no banco de reservas, tá, Cacá? E o Marquinhos Gabriel entrou antes do Kaiser sair. Que coisa! A plaquinha também estava trocada. Errou a arbitragem e errou também o Marquinhos. Ele tem que ganhar cartão, né? Pois a Giovana confirma se ele recebeu o cartão amarelo. Queimou a largada o Marquinhos Gabriel. É vontade de jogar, né? Tá aí o amarelo, a gente recupera o lance. Amarelou pro Marquinhos. E o Kaiser deveria ter saído atrás do gol, né? Se atrapalharam ali, Cacá, no lance. E você vê que ele coloca... O Kaiser correu muito na partida, né? Então ele coloca o Marquinhos Gabriel aí pra tentar dar um pouco de gás nesse final de jogo pra equipe do Criciúma. 38, Gemerson e Alex Juan. Criciúma ainda vence por 2-1. Tem uma boa vantagem pra decidir no Heriberto Wilson o título de bicampeão catarinense. Desde a Chapecoense em 16 e 17, não temos um bicampeão. Olha o Alex Juan, encheu o pé, explodiu nas costas do Marquinhos. Luiz Henrique também não achou nada. Agora sim o passe para Diego Tavares. Boa bola para Gemerson. Cruzamento, desvia no Barreto, a bola sai. Cacá. Fala, Giovana. O problema do Jonathan parece ser ali na coxa direita. Tá ali fazendo então massagem, colocando gelo também, sendo cuidado pelos profissionais do Criciúma. Escanteio Brusque já cobrado. Gemerson, bola para Alex Juan, tem cruzamento para dentro da área. O Wallace não, melhor para Tobias Figueiredo, a bola vai saindo.
Marcelo Hermes. Bola para Luiz Henrique. Agasalha no peito, na grama. Chega a marcação, ele tenta o passe. Wallace. O passe para trás, Guilherme Queiroz. A inversão de jogo é para Diego Tavares. Vem Brusque, Diego Tavares. Bola para Gemerson. Tenta o drible, bate no Claudinho, a bola sai. Quase 40, lateral Brusque, Gemerson. Bola para Diego Tavares. Mais atrás, Dionísio. Levantamento para dentro da área, para ninguém. Está na mão do Gustavo, que faz a defesa. Goleiro do Criciúma sem pressa, manda o time subir. Você curtindo a transmissão da MBTV, deixa o like na nossa transmissão. Tamo junto. Obrigado pela audiência nesta tarde e noite de sábado. Sábado de aleluia. Tentativa do Criciúma. E é falta. Bateu no braço. Deixa o like na transmissão. Se inscreva na MBTV para não perder nenhum lance. Tamo junto. Na MBTV sempre transmissões especiais. 40 minutos, segundo tempo. Dionísio conversa com Wallace. É falta para o Tigre. Claudinho e Felipe Matheus. Dionísio tomou o cartão amarelo por reclamação. Mais um amarelo no jogo. Por enquanto, nenhum dos pendurados, né? Lembrando, Jansson e Wallace, apenas os pendurados no jogo. Ninguém que desfalque para o jogo da volta. Claudinho deixou. Felipe Matheus levantou dentro da área. Tira a defesa, bateu no peito do jogador do Criciúma. Quase deu. Guilherme Queiroz foi quem tirou. Pressão do Criciúma. Bárcia. Protege. Perde a bola. E aí, o assistente marca a favor do Brusque. MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Mostre que você é um vencedor. Use o código MBTV e vem pra Magic. Nossa, chegada forte agora. Mais um cartão amarelo para Paulinho Mocelin. Quarenta e dois minutos. Chegada muito forte do Paulinho Mocelin em Newton. É, chegou ali atrasado, chegou, colocou uma força desproporcional na frente do árbitro, tomou cartão amarelo. Tobias Figueiredo para fazer a cobrança. Tem lançamento para Felipe Vizeu. Faz o corte Jansson. Insiste o Criciúma, Felipe Vizeu, bola para Felipe Matheus, de Felipe para Felipe, Meritão devolve, Felipe Matheus, Marcelo Hermes. Bola mais atrás. Tenta o Criciúma, Marcos Serrato, melhor para Meritão, melhor para Serrato, Serrato fez falta. Torcida do Brusque fica na bronca. Felipe Matheus para fazer a cobrança, 43 minutos. Estamos revendo o lance. Você vê que a falta não foi no primeiro lance, foi na continuidade, Cacá. Olha aí, ó. Mas já poderia ter parado na primeira, né? Claudinho e Felipe Matheus, sempre a dupla. Olha a bola na área, de cabeça para fora, é tiro de meta. Olha, o público divulgado, mais de 3.400 torcedores, hein? Bom público, dentro da expectativa. Marquinhos Gabriel, já já a gente confirma público exato. Felipe Matheus, para trás. Tobias Figueiredo, aqui na esquerda com Marcelo Hermes. E vem Criciúma. Bola para Felipe Matheus. Olhou para a área.
cruzamento. Está na mão do goleiro. Matheus Nogueira faz a defesa. Newton Blaisdell, 44 minutos. Quanto de acréscimo você acha que o árbitro vai dar? Tivemos muitas paralisações, bastante substituições. Acredito que teremos 6 minutos, Cacá. Palpite do Newton, 6 minutos. Já a gente confirma, mas acho que deveria ter estado um pouquinho mais alto. Mais alto, Cacá? É, tô achando uns 8. Quer palpitar, Giovana? Olha, eu acho que mais ou menos uns 8. Tá aí. Já a Giovana traz a informação pra gente, porque vamos estourar 45. Confirmei aqui, são 9 minutos. Ninguém acertou. Vamos até 54. Bola pra equipe do Brusque. E aí, Newton, o que a gente pode esperar nesses 9 minutos de acréscimos? Brusque e Criciúma, o Brusque tem a bola. Muitas emoções, porque o Brusque vai pra cima tentando buscar um empate. Diego Tavares, tem tabela, boa jogada. Olha o Brusque, cruzamento na área, tira a defesa do Criciúma. Sobrou na entrada da área, perde a bola. E vem Criciúma pro contra-ataque, Claudinho lança. É para Felipe Vizeu, que virada de jogo. Pro Felipe Matheus, de Felipe para Felipe. Felipe Matheus perde pro Jansson. Cirúrgico no corte. E a volta, tem Kátia que o time volte. Paulinho Mocelin leva o Brusque pro ataque. O jogo é lá e cá, meus amigos. Pedalou, soltou pro Queiroz. Vem Brusque, abertura na direita para Diego Tavares. Olha os companheiros, Diego Tavares. O passe para Queiroz. Volta a jogada, Paulinho Mocelin. Perde tempo, torcida fica impaciente. Bola mais atrás com Dionísio. Paulinho Mocelin, mais atrás com o Jansson. Lá atrás no Wallace. Vira o jogo. Brusque tenta achar espaço, tá difícil. Gemerson para Luiz Henrique. Traz pro meio, vem Luiz Henrique. Lançamento é para Guilherme Queiroz. Tira Tobias Figueiredo. Felipe Vizeu. Tá sozinho, corre pro lado. Chuta pro campo de ataque, mas não tem ninguém do Criciúma. O Criciúma todo recuado. 3.472 torcedores. Quase 3.500 no Gigantão. Bom público. Para uma renda superior a 180 mil reais. Wallace para Jansson. Diego Tavares. Toques rápidos. Perde a bola o Brusque. Marquinhos Gabriel. Criciúma tenta o contra-ataque. Para voltar a ter a vantagem de 2 gols de diferença. O jogo tá bom, meus amigos. Luiz Henrique para Wallace. Trabalho Brusque. Paulinho Mocelin lança para Guilherme Queiroz. Solta a bola. Lançamento é para Diego Tavares. Vem Brusque. Diego Tavares. O cruzamento para dentro da área foi forte demais. Claudinho tira mal. A bola vai sobrar com Paulinho Mocelin. É pressão do quadricolor. Vem Brusque. Perde a bola. Paulinho Mocelin. 47,5. Troca passes o Criciúma. Wallace. Bola para Jansson. Devolve para Wallace. Mexida dupla. Já mais alterações no Criciúma. Erra o Brusque. Felipe Vizeu. Adiantou demais. Perdeu para o Jansson. Gemerson. Carrega. Acelera Gemerson. Brusque tem pressa. Dionísio. Carregou, chutou de longe, a bola passou perto. Que foguetaço do Dionísio. Tirou aplauso do torcedor quadricolor. Kaká. Vamos lá, Giovana. Vem aí Trauco e Eliedson. Olha só, o Trauco que estava servindo a seleção volta ao Criciúma. E essa imagem atrás do gol é espetacular. Que chutaço do Dionísio. E o Gustavo demora para cobrar o tiro de meta. Serão as duas últimas do Cláudio Tencati. Agora. Não, esperou cobrar o tiro de meta. Paulinho Mocelin. Força o passe, a bola sai. Vamos às alterações no Criciúma. Vamos lá, Kaká, tá saindo o número 7, Felipe Matheus, para a entrada do Trauco com a camisa número 14.
E o Eli Edson, então, com a camisa número 15, vai entrar no lugar de... Camisa número 19, o Meritão. Eli Edson com a 15 no lugar de Meritão. E aí, Newton? Mexidas de Tencati. Aquelas mexidas para você conseguir segurar. Ele sabe que nesses minutos finais vai ser uma pressão da equipe do Brusque. Ele coloca o Trauco ali no lugar do Felipe Matheus, fechando o lado esquerdo. E principalmente tira ali o Meritão, coloca o Eli Edson, que é um jogador de recomposição, defensivo. Ele fecha sua linha e vai tentar garantir esse 2-1. Quem sabe sair num contra-ataque e fazer o terceiro para matar. No momento que a equipe do Brusque vai toda para cima. É lateral, Criciúma, Marcelo Hermes. Faz o corte, Anson, a bola não sai. Tobias Figueiredo acompanha, chuta para cima. Trauco, Wallace para Luiz Henrique. E o Alex Rua vira ponta, né? Gemerson. E vem Brusque para tentar o gol de empate. Bola para Luiz Henrique, cruzamento na área, tá na mão do goleiro, Gustavo faz a defesa. Faltam 4 minutos, o Criciúma tem uma ótima vitória no Gigantão. Criciúma que esse ano perdeu para o Marcílio Dias e para o Barra, aqui no estádio Doutor Ercílio Luz. Gustavo manda o time subir. 1 para o Brusque, 2 para o Criciúma, a história do jogo. Tobias Figueiredo e Felipe Matheus abriram os trabalhos, fizeram os 2 gols do Criciúma, 2-0 Tigre, de pênalti. Queiroz diminuiu. 51 minutos. É lateral Criciúma, Claudinho para fazer a cobrança. Tigre com este resultado, claro, confirmando a vitória, joga pelo empate na Liberato Wilson. Cruzamento do Bárcia. A bola passa por todo mundo. Melhor para o Brusque. Tem dividida, teve empurrão. O jogo para, é falta para o Brusque. Matheus Nogueira. Bola com o Wallace, o Brusque perde tempo. Luiz Henrique. Alex Juan. Tencati manda o time voltar. Quer pressa na recuperação da bola, o Brusque sobe. Vamos chegando a 52 minutos. Luiz Henrique. É o Brusque no campo de ataque, tentando o empate. Gemerson para Luiz Henrique. Vem Brusque. Volta a jogada. Serrato soltou para o Gemerson. Luiz Henrique dá opção. Bola para Serrato. Tem levantamento para dentro da área. Corta a defesa do Criciúma. Claudinho cede o escanteio. É corner para o Brusque. Estamos com 52. É escanteio Brusque. Veja a movimentação na área de Gustavo. Braulio da Silva Machado autoriza. Escanteio Brusque, bola para dentro da área. Está na mão do goleiro. Gustavo subiu mais alto. E a reposição do Gustavo é para Marquinhos. Gabriel se vira aí, Marquinhos. Foi puxado pelo Marcos Serrato. Ganha do Marcos Serrato. Marquinhos, Gabriel para o Tigre. Queima tempo no campo de ataque, Dionísio vai à caça dele. Estamos perto do último minuto e a bola do Criciúma ganha vantagem. Olha que bolão para o Felipe Vizeu dentro da área. Matheus Nogueira! Defesaça! Luiz Henrique se atrapalha, quase perdeu, mergulha para defender. Matheus Nogueira! Brilha o goleiro do Brusque. Estamos no último minuto. O Brusque tem a bola, mas no campo de defesa. Tencati organiza o time. Segundos finais do primeiro confronto da final. Wallace para Luiz Henrique. Gemerson mais atrás. Dionísio entrou muito bem no Brusque. Virada de jogo para Diego Tavares. Ele limpa. Marcelo Hermes marca. Vai levando Diego Tavares. Olha o cruzamento. Está na mão do Gustavo. Goleirão Gustavo segura. Sem pressa nenhuma para repor a bola em jogo. O reloginho vai passando. É inimigo do Brusque. Braulio já olhou o cronômetro. Gustavo manda o time subir. Não tem pressa. Tá tranquilo. Tá seguro. Braulio deu mais um minuto, Giovana.
Isso mesmo, vai dar mais um minuto aqui. Vamos até 55. Pela cera do Gustavo. E o Brusque tem a bola mais uma vez, Paulinho. Paulinho Mocelin, dividiu com o Trauco, ganha, já solta para o Dionísio. Estamos no último minuto de novo. E o Brusque vem com o Gemerson. Protege, vira o jogo para Luiz Henrique. Pode ser o último lance do primeiro confronto da decisão. Bate no Bárcia. A bola sai pela linha lateral. 30 segundos. Desaba Bárcia. O árbitro vai conversar com o Bárcia. Kaká. Fala, Giovana. A justificativa aqui embaixo para esse minuto extra é que a equipe do Tencati fez mais uma alteração durante os acréscimos. Braulio olha mais uma vez para o cronômetro. Estamos vendo a defesaça de Matheus Nogueira. Paulinho Mocelin, cruzamento na área, tira Rodrigo. O Brusque vai ter direito ao lateral. Ou não? Braulio ergue os braços. Fim de jogo no Gigantão. Com muita vibração de Cláudio Tencati e dos jogadores do Criciúma. O Tigre vence em Itajaí. Um para o Brusque, dois para o Criciúma. O tricolor predestinado larga com vantagem na decisão. Joga pelo empate no Heriberto Wilson sábado que vem para ser campeão. Para ser bicampeão. O Brusque precisa de uma vitória simples para forçar os pênaltis. Ou uma vitória por 2 gols de diferença para ser campeão direto. Vamos ouvir Felipe Matheus. Já já no Criciúma. Nilton. O resultado que o Criciúma vence em Itajaí é o mesmo que o Brusque venceu na primeira fase, o Criciúma na Heriberto Wilson. Devolveu o resultado, né, fora de casa dessa vez, e foi a equipe mais feliz. A equipe do Criciúma começa jogando muito bem, adiantando suas linhas, marcando. O jogo do Brusque não deu certo hoje. E daí quando teve que mudar a característica de jogo da equipe do Brusque, não deu certo. O time do Luizinho não fluiu, uma transição muito lenta, dificuldade de sair jogando, e o Criciúma foi feliz. A equipe do Brusque até consegue encontrar um gol que ele coloca na partida, trouxe até uma pressão para a equipe do Criciúma, mas o Criciúma foi mais feliz no seu estilo de jogo. A leitura do Cláudio Tencati foi melhor do que a leitura do Luizinho nesse jogo de hoje. Tá aí, portanto, os comentários de Nilton Blaise, veio na transmissão da MBTV. Festa do Criciúma, o tricolor predestinado vence a primeira no Gigantão. Kaká? Vamos lá, Jansson. A gente vai conversar com o Jansson aqui, boa noite. Resultado não foi o que o Brusque esperava, mas ainda faltam 90 minutos. Como que é a sua análise dessa primeira partida? Boa noite, acho que a gente começou um pouquinho abaixo, né? A gente acho que sentiu um pouquinho, mas depois a gente entrou na partida. Infelizmente tomamos 2 gols, que não é de costume da nossa zaga. Conseguimos fazer um, né? Então a gente vai com uma vantagem mínima deles lá, eu acho que a gente consegue buscar lá. Tá certo, obrigado. Esse foi o Jansson da equipe do Brusque. Tá chegando aqui o Marquinhos Gabriel também. Perfeito. Trabalho da Giovana de Assis na beira do gramado, ouvindo os personagens de Brusque e Criciúma. A gente vai conversar agora com o Marquinhos Gabriel, então, camisa número 10 da equipe do Criciúma, de volta de lesão em uma vitória importante. A sua análise e a importância desse primeiro resultado conquistado aqui em Itajaí. Boa noite. Uma vitória consistente, né? Infelizmente a gente tomou um gol, mas a equipe toda está de parabéns pela partida que fez hoje. Merecedora do resultado e agora é nos preparar mais ainda para o segundo jogo. Obrigada, foi Marquinhos Gabriel da equipe do Criciúma, Kaká. Valeu, trabalho da Giovana de Assis na beira do gramado. A gente acompanhando os bastidores da saída dos atletas. E a festa da galera carvoeira. Os Tigres felizes neste momento e você passeando pelo estádio Doutor Ercílio Luz. Primeiro confronto da final, lembrando sábado que vem, 16h30, o jogo da volta no Heriberto Wilson. A gente vai acompanhar os melhores momentos e a festa em Criciúma. Nilton Blaisfeld, comentário final de Brusque 1, Criciúma 2. Kaká, quando você joga uma decisão, o jogo muitas vezes está no detalhe, está no erro do adversário. E a equipe do Brusque teve 2 erros que não pode dentro de uma decisão. Primeiro num cruzamento, aonde ninguém marca. O Tobias Figueiredo acaba chegando e fazendo o primeiro gol, uma bola baixa de escanteio. E depois no segundo gol, também numa jogada em profundidade, jogado pela ala, a equipe do Brusque não consegue acertar a marcação. O Matheus Nogueira tem que sair no lance, acaba fazendo a penalidade correta, a gente viu aqui.
a equipe do Brusque consegue o resultado, consegue colocar 2-0 na partida, diminuiu um pouco o ritmo, caiu um pouco na intensidade de partida, que é uma coisa característica da equipe do Criciúma nos últimos jogos. O Brusque conseguiu, também de pênalti, fazer um gol, até colocou uma pressão nesses minutos finais, mas não consegue, Cacá, tem muita dificuldade. A sua transição é lenta, um time que ele mudou a característica, uma característica da equipe do Brusque é uma característica defensiva, joga numa linha baixa. Então, quando o técnico Luizinho Lopes tem que mudar a característica dessa equipe pela necessidade do placar, ele tira toda a estrutura da equipe. E o time do Brusque hoje não se encontrou. Consegue fazer um gol, eu digo que ainda está aberto, tem jogo lá em Criciúma ainda, porque o time do Brusque conseguiu uma vitória dentro do campeonato fora de casa, diante do Criciúma. Então tudo pode acontecer. Um resultado aberto, mas é óbvio, uma grande vantagem para a equipe do Criciúma. A gente curtindo os melhores momentos então de Brusque 1, Criciúma 2. Repetindo, o Criciúma joga pelo empate em casa para ser bicampeão. O Brusque precisa devolver com um gol de diferença, vitória por um gol de diferença para forçar os pênaltis, ou vitória por 2 gols para ser campeão direto. Giovana de Assis na beira do gramado com as últimas informações de Brusque e Criciúma, jogadores já no vestiário, né, Giovana? Isso mesmo, Cacá. O pessoal do Criciúma segue fazendo festa ali atrás. Esgotaram rapidamente também os ingressos. Foram 600 disponibilizados para a torcida do sul do estado. Tobias Figueiredo abriu o placar. Teve ali, então, também o gol do Felipe Matheus para ampliar. Guilherme Queiroz diminuiu. Faltam 90 minutos de uma grande decisão do nosso estadual, Cacá. Valeu, Giovana de Assis, um trabalho de reportagem. Torcida do Criciúma comprou até onde não era o setor dela, né? Tinha o pessoal ali na arquibancada descoberta. Valeu, Nilton, um abraço, boa Páscoa para você e para os nossos telespectadores. Obrigado, Cacá Oliveira, uma boa Páscoa para você, para o amigo de casa também. E até a próxima, temos mais 90 minutos para encerrar o Campeonato Catarinense 2024. Sábado que vem, finalíssima, 4:30 da tarde com transmissão da MBTV, Criciúma e Brusque. Quem será o campeão catarinense? Vale muito a sua torcida aqui na MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. We'll be right back.
Você acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é para quem entrega. E para quem se entrega. É para quem planta. E para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira.